Boa tarde a todos. 16 horas, nós vamos dar início à nossa sessão. Vereadores presentes, vereador Kleber Félix, vereador Roberto Martins, Natan Medeiros, Dalton Neves e vereador Davi Ismael, vereador Sandro Parrini. Já coro para a abertura da sessão. Vou convidar o vereador Roberto Martins para fazer a leitura do texto bíblico. Convidar a todos que puderem, se coloquem em posição de respeito. Senhor presidente, senhores vereadores, vamos à leitura do texto bíblico em Mateus 21, 12 e 13. Tendo Jesus entrado no templo, expulsou todos os que ali vendiam e compravam. Também derribou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas. E disse-lhes, está escrito, a minha casa será chamada casa de oração. Vós, porém, a transformais em covil de salteadores. Lira o texto bíblico, senhor presidente. A presidência agradece o vereador Roberto Martins pela leitura do texto bíblico. Consulto plenário sobre alguma retificação na ata publicada, não havendo ata aprovada. Vereador Davi, vereador Dalton, está presente? Vereador Dalton não está presente? Presente. Opa, Dalton, o senhor faz a leitura? Doutora Isabela vai colocar na tela, o senhor faz a leitura do expediente? Sim. Obrigado, Dalton. Leitura do expediente, ementa 19/2020, processo judicial 3/2020, autor Carlos Luiz Zaganelli, indicação 988, Anderson Marinho, indicação 989, Natan Medeiros, indicação 990, Davi Ismael, indicação 991, Leonil, indicação 992, Leonil, indicação 993, Leonil, indicação 994, Leonil, indicação 995, Leonil, indicação 996, Leonil, indicação 997, Leonil, indicação 998, Leonil, indicação 999, Leonil, indicação 1000, Leonil, indicação 1001, Leonil, indicação 1002, Leonil, indicação 1003, Leonil, indicação 1004, Leonil, indicação 1005, Leonil, indicação 1006, Leonil, indicação 1007, Leonil, indicação 1008, Leonil, indicação 1009, Leonil, indicação 1010, Leonil, indicação 1011, Leonil, indicação 910, Mazinho dos Anjos, indicação 1013, Leonil, indicação 1014, Leonil, indicação 1015, Leonil, indicação 1016, Leonil, indicação 1017, Leonil, indicação 1018, Leonil, requerimento de informação 97/2020, Roberto Martins, Tribuna Livre 4/2020, Leonil, voto de pesar 20/2020, Luiz Emanuel, lido expediente, senhor presidente. Senhor presidente, só um minutinho, eu gostaria de pedir ao vereador Dalton que voltasse lá no início, que eu acho que ele pulou um registro importante, lá no início das leituras. Por favor, deixa eu ver aqui qual é. É porque ele leu aqui o segundo, vereador Dalton, que o senhor leu aqui com o autor. Saiu aqui o autor Luiz Zaganelli. É Carlos Luiz Zaganelli. Leia aqui para a gente do que se trata, por favor, que eu acho que é importante esse item. Tá. Processo judicial 3/2020, autor Carlos Luiz Zaganelli. Mandado de segurança 00084557-52-2020.808004, Terceira Vara da Fazenda Pública Municipal, ES. Roberto Martins de Oliveira, versus mesa, é porque está tapando aqui, mas deve ser versus mesa diretora da Câmara Municipal de Vitória. Isso aí. É isso. Exato, obrigado. Só lembrando que o autor é o vereador Roberto Martins, ok? O Carlos Zaganelli protocolou, por isso saiu o nome dele, certo? Mas o autor é o vereador Roberto Martins, bom? Presidente, pela ordem. Excelência, pela ordem.
Eu queria só pedir, gentilmente, ao vereador, nosso secretário Dalton Neves, que pudesse recuperar aí na sua fala o voto de pesar que, em meu nome, que foi proferido, é 2020. Eu só queria saber qual, em referência a quem, por favor. É 2020, vereador. Isso. O voto de pesar foi a última leitura que o senhor fez, vereador. Não, voto de pesar 20/2020. Voto de pesar de profundo pesar pelo falecimento do senhor Átila Ferreira. Perfeitamente. Só queria destacar, vereador, presidente, senhores vereadores, aproveitando a continuação. O senhor Átila Ferreira é dono do Ferreirinha, famoso restaurante de Jardim da Penha, querido amigo de longa data, família toda amiga. Então, é um comerciante com mais de 50 anos no Jardim da Penha. Queria pedir aos vereadores aí, só mesmo que considerassem a importância desse voto de pesar. Eu agradecer pela aprovação. Muito obrigado. Só complementando... Vereador Luiz Emanuel? Só complementando, onde almoçamos tantas e tantas vezes, né, vereador Luiz Emanuel? Exatamente. Vereador Zé Manuel, Vossa Excelência poderia sugerir um minuto de silêncio na sessão? Se vocês concordarem, será uma honra poder prestar essa homenagem ao nosso querido Átila. Claro, claro. Vamos fazer logo? Vamos fazer. Vamos, então, vou convidar os vereadores, Luiz Emanuel, se coloque em posição de respeito, né? Um minuto de silêncio. Obrigado. Pode botar no cronômetro aí, bota no cronômetro para a gente. Obrigado, vereadores. Inclui-se na ordem do dia. Obrigado, vereador presidente. De nada. Inclui-se na ordem do dia os projetos lidos para discussão especial, recebimento de emendas. Defiro todas as indicações, voto de pesar, requerimento de plenário não sujeito à votação. Em discussão, as demais proposições dos vereadores presentes. Voto de louvor, moções, requerimento sujeito à votação. Proposições em discussão, encerrada a discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vereadores, antes de passar a palavra para o senhor Paulo Avidos Pelissari, eu quero só pedir a atenção dos vereadores, porque a informação que eu vou passar para os vereadores é muito importante, tá bom? Pedir os vereadores que estão com o microfone aberto para fechar o microfone. E a informação é a seguinte, nós recebemos algumas reclamações durante a semana passada, depois da sessão de quinta-feira, e até hoje ainda chegou reclamação para a gente de alguns assessores de vereadores que estão nas redes sociais durante a sessão fazendo algum tipo de fala durante a sessão nossa, remota. Falhou aqui, presidente. Volta aí de novo, por favor. Oi. Então, vou voltar. Nós recebemos, depois da sessão de quinta-feira passada, muitas reclamações e continuando, e a semana recebemos mais reclamações de munícipes,
munícipes que não são cargo comissionado, que não têm ligação com nenhum vereador aqui dessa casa, que eles foram maltratados por assessores de vereadores durante a sessão remota. Então, eu peço respeito a todos os assessores. Eu pedi para a Nadine, do DEC, para ficar muito atenta na sessão. E aí, assim, eu quero pedir aos vereadores, se converse também com os assessores, que não façam isso, entendeu? Não façam isso. Então, eu peço respeito, muito respeito aos munícipes. Se tiver assessor nosso fazendo isso, eu quero que os vereadores me falem também e, com certeza, chamarei atenção. Então, eu peço muito respeito aos assessores, os nossos vereadores, a vereadora também, que não façam isso, tá bom, gente? Que não façam isso, que respeite a opinião. Se o vereador se sentir ofendido pelo munícipe, aí a rede social, tem o nome da pessoa, o vereador tem todo o direito também de procurar o direito dele, tá bom? Mas eu peço aos assessores que trate com respeito, né, os nossos munícipes. Presidente, uma parte. Alguma ordem? Eu pedi, Vossa Excelência. Presidente, Okay. Primeiro, parabenizar a sua fala pertinente. Nós temos que nos policiar. É a questão, se for do meu gabinete, eu gostaria que Vossa Excelência depois me ajudasse com isso, que nós não orientamos nenhum assessor a ter essa atitude. Mas é lamentável também, presidente, aí fica só um alerta aí, nos ajudar, as pessoas se sentindo o direito de entrar na página do nosso trabalho para tentar deturpar e diminuir os vereadores que estão no seu horário de trabalho e estão na sua sessão. A gente sabe que existe a democracia, mas o respeito ele tem que existir. As pessoas não podem ser deturpando e falar coisas que nem têm conhecimento em uma página oficial da Câmara Municipal de Vitória. Então, assim, fique aí alerta. Se for vereador, assessor meu, vereador, eu estarei tomando todas as providências cabíveis e pertinentes para que isso não aconteça mais, que não é orientação nossa. Aí eu queria sugerir, Vossa Excelência, puder nos ajudar, aí a contribuir, saber quais são os assessores para a gente tomar as devidas providências. E parabéns mais uma vez. Senhor presidente. Vereador Anderson. Desculpa, vereador Anderson. O Luiz pediu para fazer... O Anderson pode também falar, não tem problema. Não, talvez... Não, mas é em cima da fala do vereador do presidente Kleber. Ok. Posso falar, senhor presidente? Pode, excelência, pode falar. Presidente, assim, eu quero parabenizar a Vossa Excelência, assim, pela sua atitude. Assim, isso mostra verdadeiramente a atitude de um presidente da Câmara Municipal de Vitória. Quero parabenizar a Vossa Excelência. Mas a Bíblia fala que aquele que não cuida da sua casa não pode cuidar da casa dos outros, não. Vossa Excelência tem um procurador que várias formas não cumprindo o seu papel menosprezou, inclusive nas minhas redes sociais. Eu tenho vários prints do procurador-geral da Câmara Municipal de Vitória criticando vários posicionamentos nossos de projeto de lei, Excelência. Vossa Excelência precisa cuidar da casa, principalmente dando condições para o procurador respeitar e ter uma postura de um procurador da Câmara. Ele não é assessor de Vossa Excelência, ele é procurador da Câmara Municipal de Vitória. Então, assim, Vossa Excelência está puxando a orelha de assessores de vereadores, mas Vossa Excelência precisa cuidar da casa. Excelência, eu não estou puxando a orelha de Excelência, só um instante. O senhor não prestou atenção na fala que eu fiz. Acho que, como a sessão é remota, às vezes falha, às vezes... Eu falei que se tiver algum assessor nosso, pode falar que eu vou chamar a atenção. E o senhor está acabando de relatar. Ele não é assessor nosso, é procurador da casa, com certeza, excelência. Obrigado pela sugestão. Vou conversar com ele, pode ficar tranquilo, tá bom? Pode ficar tranquilo, obrigado, que não vai acontecer mais isso. Obrigado, senhor presidente. Nada, excelência. Vereador Luiz. Presidente, na verdade, eu pedi pela ordem para poder dar uma notícia importante a todos os vereadores da cidade de Vitória, em particular aos nossos funcionários, servidores do Porta a Porta. Acabei de falar com o secretário Henrique Valentim, o pagamento do reajuste da empresa já foi depositado na conta da empresa no dia de hoje. E reajuste da empresa, amanhã... não. Contrato. O vereador Davi Ismael não esperando terminar de falar. Está ansioso. É porque Vossa Excelência usou a expressão reajuste da empresa.
É o reajuste, o pagamento do reajuste da empresa. O que foi decidido, vereador Davi Ismael, só para recordar, na agenda com o Ministério Público do Trabalho, foi que esse reajuste seria pago à empresa e a outra parte do reajuste seria usada para poder pagar os servidores que estão sem receber e aqueles que já tinham sido exonerados. Então, a primeira parte da minha informação, eu já havia dado. A empresa vai receber o reajuste que lhe cabe. A parte que cabe aos servidores, eles vão estar na boca do caixa do Banesta a partir de amanhã, em 48 horas, para poder receber aquilo que foi combinado pela Prefeitura de Vitória. Aquilo que foi, na verdade, intermediado e acordado pelo Ministério Público do Trabalho. Ou seja, aquilo que nós antecipamos na semana passada, que se resolveria essa semana, graças a Deus, está resolvido. Está certo? É isso. Nós temos um convite. Excelência, terminou? Pode terminar. Nós temos um convidado. Passar para o vereador Mazinho. Vereador Mazinho. Vossa Excelência, pode ficar à vontade para anunciar o nosso convidado, tá bom? Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores. Vereadora Neuzinha, servidores dessa casa, cidadão de Vitória que nos assiste pelo Facebook da Câmara e todos os demais servidores que estão oportunizando essa nossa sessão online. Convidei o Paulo Belissário, filho do saudoso Setembrino. Hoje nós temos um projeto de resolução na Câmara para ser votado nessa sessão, que é a criação da comenda Setembrino Belissário em homenagem às pessoas que se destacam na gestão pública capixaba. E convidei o Paulo para poder falar um pouquinho da história do pai dele, que é uma figura tão importante para a cidade de Vitória, para o estado do Espírito Santo, né? Foi vereador aqui da casa alguns anos atrás, foi prefeito de Vitória, então tem uma carreira linda, de muita ética e muito compromisso com a cidade e com o cidadão de Vitória, do estado do Espírito Santo, principalmente na advocacia capixaba, né? Eu tive um orgulho imenso de poder, por muitas vezes, sentar e conversar com ele, né? Ouvir um pouquinho das suas histórias e aprender muito com ele. Então, gostaria de passar a palavra para o Paulo, para o Paulo poder falar um pouquinho e pedir o apoio dos colegas vereadores para essa homenagem que a gente gostaria de fazer para o Setembrino. Vereador Mazinho, senhor Paulo, só lembrando, 10 minutos, tá bom? Ok. Todos me ouvem? Ok. Senhor presidente, senhores vereadores, inicialmente, muita honra participar dessa sessão da nossa Câmara Municipal, da nossa cidade. E o vereador Asmazinho me convidou para fazer essa apresentação para que possa ser aprovado esse projeto de resolução e que seja feita essa comenda, né? Setembrino Belissário, em nome do meu pai, para os bons gestores públicos. Bom, falar do meu pai é muito difícil, né? Ele sempre foi um exemplo para mim, né? Tanto na advocacia como na vida, né? E na política não, porque eu ainda não entrei na política, mas na advocacia com certeza. E meu pai, ele nasceu em Ibiraçu, né, no interior, veio para Vitória com 12 anos de idade, começou trabalhando numa empresa de café como contínuo e logo já galgou postos mais altos na empresa, passando a trabalhar na parte de contabilidade. E quando ele entrou no curso de Direito, ele foi mordido pela política, né? Aí ele entrou nos movimentos estudantis, na UNE, na UE, e aí não saiu mais da política. Foi vereador por um ano e seis meses, eu acho, na época, foi no ano de 1955, quando um vereador foi cassado, ele era o suplente. E daí ele foi nomeado e exerceu o mandato por um ano e alguns meses.
Depois ele participou da campanha do governador Chiquinho, que foi eleito, e foi secretário particular do governador Chiquinho durante o primeiro governo dele. E depois se elegeu deputado. Foi deputado 3 vezes, deputado estadual, por 3 mandatos. E na época da Revolução, né, da Revolução de 64, após a Revolução, ele foi nomeado prefeito no primeiro mandato em 1967, pelo então governador Cristiano Dias Lopes, e no segundo mandato, em 1975, pelo governador Elcio Álvares. Bom, mandatos dele, meu pai sempre foi assim, um bom gestor, né? Até dentro de casa ele era impressionante como ele tomava conta de tudo. E no primeiro mandato dele, a gente pode lembrar, né, assim, as obras que ele deixou aí para a capital, principalmente, eu acho que a mais famosa foram as galerias, né, pluviais do centro de Vitória. Não só do centro de Vitória, mas também em vários locais, mas as do centro de Vitória ficaram mais marcadas por causa das constantes enchentes que havia lá, né? Os comerciantes na época, inclusive, não gostaram da obra, porque é uma obra que parou o centro e deu muito prejuízo na época para os comerciantes. Mas você imagina hoje você fazer uma obra dessa, né? Tem que parar o centro de Vitória. Então foi uma obra importante numa época que Vitória ainda estava crescendo, assim, digamos assim, não era uma cidade assim tão grande como é hoje, né? Tão movimentada, e foi no momento certo que foi feita essa obra. Então, acho que as galerias pluviais foram uma obra importante assim, para a cidade, que marcaram muito o primeiro mandato dele. E criou um ensino municipal de Vitória, né? do município. Ele instalou colégios na Ilha do Príncipe, no Alto de Caratuíra, em Santo Antônio, Morro do Bonfim, Morro da Penha, Morro do Forte, no centro da cidade, no bairro Jabu, bairro República, São Cristóvão, bairro Itararé, enfim. Ele criou realmente o ensino municipal, então também foi uma obra importante, né? Na parte da mobilidade urbana, aí já abrangendo já o segundo mandato dele, a gente pode citar a Avenida Leitão da Silva, né? que ele iniciou e finalizou, né, a primeira parte. Ele concluiu a Avenida Dante Michelini, inclusive a iluminação, na época, aquela iluminação de vapor de mercúrio, né, que era uma coisa bem moderna. A Avenida Ernesto Bassini, ligando o Alto Caratuíra ao bairro Santo Antônio. A Avenida 15 de Novembro, a partir da Avenida Vitória até a Beira-Mar. Construção de mais duas pistas na Fernando Ferrari, mão em contramão, ligação da Paulino Miller à Avenida Maruípe, conclusão do centro interescolar na Avenida Vitória. Inclusive, eu me lembro que eu fui nessa inauguração, eu era criança. E também a obra do prédio da Câmara Municipal, que foi obra do arquiteto Bebeto Vivacqua, né? Com linhas bem modernas, né? Que até hoje são linhas consideradas linhas modernas. Um prédio bem, bem legal, assim, né? Então, foi uma obra que ele tinha muito orgulho também de ter feito. Na parte de organização administrativa, a gente pode citar uma coisa importante também, que foi o cadastro imobiliário do município, né? Na época, o IPTU era muito desorganizado, né? Não tinha uma organização. Então, ele fez uma cobertura aerofotogramétrica, né? Que possibilitou a emissão dos boletos para pagamento dos impostos, né? Antes eram pagos na boca do caixa e obrigava os contribuintes a se deslocarem até a prefeitura. A prefeitura, no primeiro mandato, era lá no centro, né? Lá naquela praça do trabalho, né? Fez também reforma administrativa dos serviços municipais, transformando os diversos setores em secretarias, criou a Secretaria de Educação, Cultura, Secretaria de Turismo. Antigamente tinha a Feira dos Municípios, né? Não sei, assim, não sei se todos lembram aí, é uma coisa mais antiga, né?
eu já estou com 53, então eu peguei essa época aí, mas era muito legal, era ali no Álvares, né? Eu lembro quando foi no Álvares, depois foi lá no final da Praia de Camburi, então assim, era muito bacana essa Feira dos Municípios. Então assim, eu acho que esse é um resumo da obra dele aí para o município, né? Ele tem também uma atividade aí no estado, né, como deputado e como advogado também, né, que depois que ele se aposentou como procurador do estado, ele era procurador do estado de carreira, ele foi advogado, né, advogou para servidores públicos estaduais, municipais, é uma advocacia muito atuante. Mas, então, assim, eu peço aos eminentes vereadores que aprovem o projeto, né, porque eu acho que será importante assim, para a família, né? Nós estamos muito felizes aí com a indicação desse projeto de lei, para que a gente possa deixar o nome do nosso pai, né, no legado aí do município, e com esse prêmio e da boa gestão. Eu acho que ele ficaria muito feliz em ter uma comenda com o nome dele e que tem essa coisa da boa gestão, né? É uma coisa que ele prezava muito. Então, eu acho que é isso. Eu peço aos vereadores que aprovem o projeto e muito obrigado pela atenção. Ei, vamos passar para os vereadores, caso quem queira fazer uso da fala, interpelar pelo tempo de 2 minutos. Presente. Ao senhor Paulo, é só fazer assim Leonil, que a gente... Leonil. Vereador Leonil. Leonil. 2 minutos. 2 minutos, excelência. Quero parabenizar, primeiramente, ao Mazin pela proposta, pela sensibilidade que traz essa casa. E é uma forma de não apagar a história, Paulo. Né? A história, eu aprendi que quem conhece o passado entende o presente, né? E isso nos inspira a trabalhar ainda mais pela cidade que o seu pai teve todo zelo, todo carinho, todo amor, zelou por ela, né? Cuidou de uma forma ímpar, especial, e que nós hoje estamos dando continuidade ao que ele fez também no passado, né? Que tem refletido hoje no presente. Sabemos que existem muitos desafios, mas teve, você bem falou, que isso atrapalhou muito o comércio lá atrás, mas se não tivesse iniciado lá atrás, hoje seria praticamente impossível fazer uma obra neste nível, sem causar um dano ainda maior, né? Então, existiu coragem, teve uma participação muito grande no desenvolvimento através da parte dele. Aqui fica meu agradecimento à sua família, pelo amor que vocês tiveram à cidade de Vitória, e hoje não é nada mais, nada menos que justo essa homenagem na Câmara Municipal de Vitória, e eu me sinto lisonjeado estar participando dessa legislatura, onde nós estaremos hoje votando sobre esse projeto de honra a quem construiu e fez parte da vida de tantos capixabas aqui na capital. Nosso muito obrigado à sua família, conte com o meu voto, e nós vamos hoje dar um passo muito importante em reconhecimento a tudo que vocês fizeram para a nossa cidade. Estamos hoje só dando continuidade, existe muito trabalho, mas lá atrás precisou de alguém corajoso para fazer o que seu pai fez. Nosso agradecimento eterno a toda a família. Obrigado. Obrigado, vereador. Mais algum vereador? Só parabenizar aqui o Paulo pela fala, ok? Só parabenizar. Vereador Parrini. Presidente, Paulo, boa tarde, Paulo. Eu também sinto, assim, muita felicidade nesse momento, né? O Mazinho apresentou essa proposta, doutor Setembrino, falo doutor Setembrino porque um advogado conceituado, muito querido pela classe de advogados, pela OAB. Eu também
sou advogado, estou vereador, mas sou advogado, me orgulho muito, eu, né, o Mazinho também é advogado, o professor Roberto, né, o Davi, nós temos aqui também pessoas da área do direito. É assim, eu fico muito feliz em poder, nesse momento, estar dando o meu voto de confiança, né, o meu voto de reconhecimento a uma comenda importante, para uma pessoa importante na nossa cidade de Vitória, é, tanto como advogado, quanto gestor, político. Nós vimos aqui, rapidamente, passado pelo Paulo, né, Paulo? É, algumas ações que foram feitas que, realmente, hoje a cidade agradece, porque foi uma contribuição vinda lá de trás. Então, assim, fica o nosso registro e eu fico muito feliz porque eu lembro, quando meu pai ainda vivo, né, ele era muito amigo do seu pai. Tá? O meu pai tinha farmácia em Tararé, né, e a gente sempre, eu ouvia sempre ele falar, doutor Setembrino, né, Setembrino é meu amigo, seu pai ia na farmácia, tinha uma amizade, às vezes as pessoas não sabem, mas eu me lembro muito bem dessa situação, ainda bem jovem, bem criança, mas ele já tinha um relacionamento e o elogio sempre, sempre positivo com relação ao trabalho desenvolvido pelo seu pai. Hoje nós estamos dando um passo importante, pode contar com o nosso apoio e orgulho de ter sido relator na Comissão de Justiça desse projeto, vereador Mazinho dos Anjos. Minha tela deu uma parada aqui, mas acho que o Max pediu, acho que o Mazinho também, não é isso? Max. Grande Paulo! Que bom, meu amigo. Prazer te ver aqui, viu? Muito feliz de poder votar essa matéria e prestar essa homenagem ao teu pai, que era uma pessoa que eu já tive a oportunidade de conversar algumas vezes, admirava ele demais. O Klebinho, que é o presidente, se o Setembrino fosse candidato, na atualidade, teria a obrigação de fazer campanha para o Setembrino, viu, Klebinho? Sabe por quê? Porque quando o Setembrino foi prefeito, foi ele que deu continuidade à obra da Leitão da Silva, levando ele da César Hilal até Andorinhas. Porque antes a Leitão da Silva ia da Beira-Mar até César Hilal. Ele, de fato, era um político muito à frente do seu tempo, né? Por isso que não se importava de fazer obras que tinham impacto importante na vida das pessoas, como foram as galerias de drenagem das águas pluviais no centro de Vitória, região do Parque Moscoso. Assim, cara... É muito importante você ter políticos com essa visão republicana. E o Setembrino sempre foi muito isso. Né? Podia falar de outros colegas vereadores aqui, de lá da região de São Pedro, Ilha das Caieiras, mais precisamente. O Setembrino, Natan, na época... Ele sempre foi um político muito ligado às causas ambientais, Luiz Emanuel. Sempre teve muito essa preocupação. Né? E o Setembrino era contra a ocupação lá daquela região das Ilhas das Caieiras, porque era uma região de manguezal, né? era uma região que tinha características ambientais muito fortes. E ele fazia isso mesmo sabendo do impacto negativo que teria para ele do ponto de vista político. Né? Mas porque para ele a política eleitoral não estava à frente da gestão, né? Não estava à frente dos princípios, dos conceitos que ele acreditava. Portanto, essa comenda ela veste muito bem a nossa cidade, que nós estamos falando de fato de um político que tinha na gestão uma das suas principais premissas de atuação. Né? Ele não era politiqueiro, cara. Eu fico arrepiado de falar isso, porque é muito difícil você encontrar hoje políticos da envergadura de Setembrino Pelissari no Espírito Santo e no nosso país, sabe? Hoje, a maioria das vezes, os políticos estão mais preocupados com os resultados eleitorais do que em fazer o que é correto para a sociedade.
Então, assim, eu vou votar nesse projeto, mas é com muito orgulho. Mas é com muito orgulho, porque de verdade o Setembrino me representa e eu espero um dia, quem sabe, estou me afastando da política, né? Mas talvez um dia eu possa ser agraciado com uma comenda com o nome do Setembrino, que para mim vai ter muito significado, não só pela história que ele representa, mas pelo ser humano que ele foi e por ter, sempre que eu precisei, teve um espaço na agenda dele para me ouvir. Então, assim, Paulo, mais do que merecido isso, obrigado a você, a sua família, sabe? Porque a gente sabe, nós sabemos aqui, assim, você é filho de político, nós somos políticos hoje, né? O Sandro já foi filho de político. Nós sabemos o quão ruim é para a família ter o seu pai... Excelente. Já estou concluindo, presidente. O quão ruim é para as famílias terem os seus pais na política. Tem que ser homens muito abnegados, com vocação para isso, porque a dedicação é muito forte. Então, por isso, além de agradecer o seu pai, eu te agradeço também, você e toda a sua família, meu amigo. Muito obrigado. Obrigado, Max. Vereador Mazinho, o senhor pediu a palavra? Vereador Mazinho, se o senhor quiser que eu fale antes... Não, vereador Luiz Emanuel, fica à vontade. É 2 minutos, tá, vereadores? 2 minutos, hein? Deixa o Mazinho para falar por último. Parabéns, vereador Mazinho. Eu queria saudar aqui o Paulo Pelissari. Eu, diferente, talvez não conhecia a família mais a miúde, mais por dentro, mas não precisaria para poder referendar aqui, naturalmente, toda a história que já foi brevemente contada aqui pelos vereadores que me antecederam. Eu sabia da ligação do Setembrino com as causas ambientais. O Max acabou de chamar a atenção disso, né? Eu acabei de sair recentemente da Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Tenho na família políticos e tenho pessoas que foram amigos de Setembrino, né? As histórias de Setembrino, o Paulo relatou muito bem aqui todo o seu histórico, sem nenhuma objeção à própria história. É muito bacana isso. O Setembrino, e o Paulo citou a Revolução de 64. Isso é interessante no dia de hoje, esse tipo de referência, né? Mas inclusive por esse período, Paulo, e fazer política da forma como teu pai fez na cidade de Vitória, num período difícil como esse da história do Brasil, né, com tantas contradições que, nesse momento, inclusive, se evidenciam. Né, estamos vendo um momento hoje que reforça um pouco da discussão que você referendou aqui em 64. Mas eu queria tratar a questão da comenda, parabenizando o vereador Marcinho. É de uma felicidade gigantesca o vereador propor uma comenda como essa. E eu sou daqueles vereadores que tenho objeção, muitas vezes, a criar comendas, né, a criar prêmios. Isso não pode ser uma ala à disposição de qualquer tipo de politicagem, como o Marcos acabou de relatar. Mas essa em particular, essa não tem outra discussão. Parabéns, porque ela, de fato, nos representa como homens públicos, né, como mulheres. Eu tenho certeza que a vereadora Neuzinha também se sente representada. E reforça aquilo que foi dito pelo vereador, que primeiro falou sobre a questão da memória, né? Eu sempre digo para os meus dois filhos, Max, você tem toda a razão, ser filho de político não é fácil. Eu tenho um filho médico e um publicitário, e os dois sempre me cobram o fato de estar na política. Eu sempre digo para ele assim: sabe o que vai sobrar ao final de tudo isso? A memória daquilo que eu fui. E eu pretendo deixar uma memória boa para que vocês possam se orgulhar dela. Eu tenho certeza que é o sentimento que o Paulo traz para nós aqui hoje, orgulho de ser filho, de ser também no Pelissari. Parabéns, meu caro. Parabéns, Mazinho. Obrigado. Presidente, obrigado. Poderia falar também antes do Mazinho, se possível? Vereador. Não, Mazinho que fala. Não, se pode, não. Eu não vou falar quase nada, só vou agradecer, mas Vinícius pode falar. Eu fico por último. O sentido de ficar por último é o respeito pelo Mazinho, por ele ter aí feito a comenda. Paulo, seja muito bem-vindo. E que tem muito a ver com o que muitos vereadores falaram também, Paulo. Eu também converso muito com minha filha, com meus amigos, com minha esposa. Assim, como nós seremos lembrados? Não é? Como nós, quando um dia eu me for também,
na minha velhice, como eu serei lembrado? Como Vinícius será lembrado? Como Luiz Emanuel será lembrado? Como Clebinho, Davi, o Mazinho? Como nós seremos lembrados? E aí... desculpe. Alô? Ah, voltou. E aí, o Centebrino, não é, nos dá essa esperança de que... E nos dá essa certeza de que um político no Brasil, pode ser bem lembrado. Pode ser bem lembrado, não é? E ele, com certeza, eu não tive o prazer de ter conhecido pessoalmente, como os nossos colegas vereadores conheceram, mas eu ouço muito bem falar dele, eu já li coisas sobre ele e sei que boa parte da história recente da política e da cidade de Vitória tem a ver com o seu pai. Então é isso, né? O seu pai é lembrado hoje como um homem, como uma pessoa que lutou por essa cidade com honestidade, com trabalho, como bem disse o Max, sem politicagem, sabe? Fazendo o que é certo, não fazendo o que as pessoas querem que faça, mas fazendo o que é certo. Então, parabéns, Mazinho, aí, por essa homenagem. Parabéns, Paulo. Deus abençoe você e toda a sua família. Obrigado. Mazinho, me dá um minuto, vereador Mazinho. Um minutinho? Obrigada. Oi, sim. Vereador, gostaria de parabenizar e agradecer, dizer da minha alegria. O Paulo Pelissari não me conhece, né? Mas eu conheci seu pai. Os meus pais foram militantes políticos de seu pai. E o Bino Pelissari é que abriu a rua Desembargador Gilson Mendonça, no bairro Consolação. E quando foi feito agora o nosso CEMEI, que foi retirada a placa, que era uma placa de ferro que estava na estrutura de um muro, a minha mãe guardou a placa porque ela achava injusto aquela placa simplesmente ser retirada. Então, na época da Arena e MDB, eu participava dos comícios com os meus pais, e meu pai era um militante, então, e tenho fotos, né? Eu criança, e minha mãe e meu pai, junto com o Setebrino Pelissari, na época, Arabelo do Rosário também, eles fazendo algumas visitas na nossa comunidade para abrir escola e outras coisas. Então, eu já participava de política com 5 anos, assim, acompanhando meus pais em todas as caminhadas. O papai falava que a gente tinha que prestar atenção no que estava sendo dito no palanque. Então, para mim é um motivo de alegria, de carinho. Muito obrigada, né? Eu parabenizo o Mazinho e digo que pode contar comigo. Entendi aí, Deusinha. Parabéns. Vereador Mazinho. Foto, tá? Vou tirar e vou te mandar essas fotos. Obrigado. Vereador Mazinho. Vereador Mazinho, o senhor está com a... Eu vou passar a presença para a excelência, hein? Eu gostaria. Vou ficar no, por último. Vou ficar por último. Eu queria fazer uma... Vereador Mazinho? Luiz. Isso, eu. Vossa Excelência. Boa tarde a todos, boa tarde ao Paulo Pelissari. Primeiramente, parabenizar o vereador Mazinho por instituir essa comenda. Eu cheguei em Vitória na década de 60. Estou na sessão. Então, Vereadora Neuzinha, fecha o microfone. E você, Paulo, citou o bairro Itararé. Eu lembro que naquela época, praticamente, a questão da... Não tinha água, não tinha rede de esgoto. Não tinha... E seu pai foi um... Quando ele pegou o momento que ele foi prefeito, realmente ele deu uma alavancada muito grande. Até tanto foi considerado o prefeito das galerias. E eu queria só contrapor aqui o que o vereador Vinícius falou. Ele falou que seu pai fazia o que é certo e não o que o povo quer. Na realidade, o povo queria que fizesse... Muitas galerias e muito trabalho de urbanização, e seu pai realmente foi um grande prefeito, contribuiu imensamente, principalmente para atender aquelas pessoas mais necessitadas. Então, eu queria parabenizar o vereador Mazinho, parabenizar por essa comenda, realmente é muito justo. E a questão política, como é colocada, porque as pessoas têm a visão de que o político sempre... A gente ouve muito aí, a política é ladrão, a política é isso, a política é aquilo. E as pessoas que fizeram história realmente têm que estar marcado e confirmado, assim como o vereador Mazinho está fazendo. Parabéns, e estou aqui com muito orgulho para votar nesse projeto.
Vereador Mazinho. Presidente, só quero falar rapidamente, agradecer a todos os vereadores que falaram e também os que não falaram, mas vão votar. Max já deu uma cantada, já pedindo uma comenda do Setembrino. Então, quem em novembro quiser já homenagear o Max com a comenda, já pode homenagear. E Max falou muito bem de quem foi, né, o Setembrino, quem é o Setembrino. E, vereador Vinícius, você faz parte dessa comenda também, porque quando eu ganhei quando eu iniciei o meu mandato de vereador, você entregou dois livros desse aqui, da Câmara, para cada vereador. E um desses eu tive a oportunidade de dar para o Setembrino. E ele me deu em troca uma aula. Eu fiquei 4 horas na casa do nosso amigo alemão, ele falando linha por linha da gestão dele, que está escrito nesse livro. Então, foi uma aula que eu tive a oportunidade, alguns anos atrás, de aprender desse livro que você... acabou que eu já dei os meus dois que você me deu, e um desses foi para o Setembrino, e o presidente Kleber me deu mais dois. Agora eu tenho aqui o primeiro e o segundo volume aqui no escritório. E, então, foi a partir daí que surgiu essa ideia de toda essa história que está escrita aqui nesse livro e que a gente conhece do querido Setembrino, de fazer essa homenagem. E eu acho que tem que ficar na história tanto da Câmara de Vitória como da cidade de Vitória. Então, eu também já vou dar a cantada, se algum vereador futuramente quiser me homenagear com a comenda, eu vou ficar muito feliz. Então, tá bom. É só isso mesmo. Agradecer ao Paulo por ter vindo aqui na sessão de hoje falar um pouquinho da história do pai dele e agradecer a todos os presidentes, todos os vereadores e a vereadora Neuzinho. Obrigado. Ok. Obrigado, vereador Mazinho. Parabéns. Quero, nesse momento, passar a palavra para o senhor Paulo fazer as considerações finais pelo tempo de 2 minutos, tá bom? Eu estou com a palavra? Isso, 2 minutos para fazer as considerações finais. Tá bom, presidente. Eu quero agradecer a todos os vereadores as palavras de carinho, o Max, nosso amigo, Neuzinha, Roberto Martins, Sandro Parrini, Manuel, Luiz Emanuel, Vinícius Simões, Natan, Davi Ismael, Dalto. Agradecer mesmo. Eu acho que essa homenagem, meu pai ficaria muito feliz, eu repito, porque ele prezava muito a coisa da gestão pública. Quando nós conversávamos com o Mazinho a respeito da comenda, qual seria o objeto da comenda, né? Seria de advocacia, seria de político, seria de... Ele falou comigo, Paulo, vamos fazer de gestão. Eu falei, Mazinho, é isso. É gestão, cara. Papai era um gestor, né? Era um político também, né? Lógico, porque para você chegar ao mandato, você tem que ter a parte política, né? Mas ele era principalmente um gestor. Como frisou bem o vereador Max, ele fazia o que era o melhor para o interesse público, né? É muito difícil, né, a tarefa dos senhores, a tarefa do político, né? Muitas vezes são mal compreendidos, né? São injustamente caluniados. Então, é uma tarefa muito árdua. Mas meu pai nunca teve medo, né? E eu acho que o político não pode ter medo de fazer o que ele acha que é o melhor para o interesse público. Então, obrigado novamente. Agradeço participar dessa sessão. Fiquei muito honrado. Vou transmitir para minha mãe, para meus familiares, todas as palavras carinhosas que vocês proferiram a respeito do meu pai, da minha família. E agradeço, finalmente, ao vereador Mazinho pela iniciativa do projeto. E vamos lembrar do Setembrino e da boa gestão, que nossa cidade tenha cada vez mais
boas gestões, porque nós merecemos, né? Muito obrigado, boa tarde a todos. Obrigado, seu Paulo, parabéns, tá? Leve o nosso abraço para toda a família, muito obrigado. Nós vamos continuar nossa sessão, eu só quero falar com os vereadores, eu coloquei hoje a foto no fundo da minha família, da minha esposa, da minha filha, hoje, exatamente hoje, 23 de junho, 19 anos de casado, então eu coloquei a foto, mas eu vou ter que tirar a foto porque está dando distorção lá no YouTube, eu tenho que tirar para a imagem ficar melhor, mas então eu quero agradecer, né, a minha esposa, minha filha, que ela faz parte desse projeto, 19 anos de casado, hoje dia 23 de junho, vamos lá. Senhor presidente, só um minutinho, senhor presidente. Excelência. Só um minutinho, só para parabenizá-lo pela família maravilhosa que o senhor tem. Parabéns. Obrigado, senhor presidente. Davi. Senhor presidente. Estou ouvindo. Parabéns também pela data importante para a sua família. Mas o Paulo vai continuar acompanhando a votação. Eu quero acreditar que o mais racional neste momento é que a gente pudesse ir para avaliação e apreciação da matéria, para que o Paulo, todo mundo já encaminhou, já justificou, já fez manifestação, para que ele possa acompanhar esse momento simbólico de homenagem póstuma ao pai dele. Perfeito, Davi, ok. Vamos, mais algum vereador? Então vamos passar, ter unanimidade, a gente passar logo para a ordem do dia, primeiro item de pauta. Tem duas urgências hoje também, tem dois projetos e tem duas urgências, né? Então vamos passar, vereador Dalto. Vereador Dalto. Dalto Neves. Oi, presidente, vamos lá. Doutora Isabela vai colocar na tela o primeiro item de pauta, você faz a leitura, fazendo um favor? Faço sim. Foi suprimido oradores e lideranças partidárias? Isso. Tá, passamos ao primeiro item de pauta, projeto de lei 83/2020, oriundo do processo 2642, de autoria do vereador Anderson Marinho, dispõe sobre a comunicação dos condomínios residenciais congêneres aos órgãos de segurança pública sobre a ocorrência ou indício de violência doméstica e familiar contra a mulher, criança, adolescente ou idoso, em seu interior. Parecer das comissões. Comissão de Justiça, pela aprovação da redação final. Votação simbólica. Vereador, algum vereador para encaminhar? Não havendo quem queira encaminhar, vereadores que a própria maneira como estão. Aprovado. Vamos, vereador Dalto, faz a leitura, fazendo um favor, do segundo item de pauta. Passamos ao segundo item de pauta, projeto de lei 14/2020, oriundo do processo 2618/2020, de autoria do vereador Mazinho dos Anjos. Altera o artigo 1º, inciso 1, da resolução 1912, de 20 de maio de 2013. Para instituir a comenda Setembrino e Devalde Neto Pelissari. Parecer das comissões. Comissão de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade e legalidade da matéria. Votação maioria simples. A matéria segue para discussão em plenário. Algum vereador para discutir a matéria? Não havendo quem queira discutir, a matéria pode ser encaminhada. Presidente, gostaria de encaminhar. Vereador Mazinho dos Anjos, 3 minutos para encaminhar a matéria. Presidente, não discuti a matéria porque ela foi amplamente discutida pelos colegas vereadores na fase de apresentação pelo convidado, o doutor Paulo. Então, eu só quero encaminhar pela liderança do PSD pela aprovação da matéria. Mais algum outro líder para encaminhar a matéria? Vereador, só um instante, levantou junto aqui, vereadora Neuzinha e vereador Dalto. Como o Dalto é... Neuzinha tem preferência por ser mulher.
Ok, Neuzinha, líder do PSDB. Eu quero agradecer a oportunidade de votar nessa matéria. Como eu falei aqui, eu tenho uma foto, eu com 5 anos de idade, 6 anos, com essa pessoa ilustre, guerreira e trabalhadora. Então, o último contato que tive foi quando também nos ajudou, Mazinho, você esteve hoje na comunidade fazendo a visita naquele CMEI, ele participou da orientação na desapropriação da área para a construção daquela escola na nossa comunidade. Então, e parabenizar a família e você por brilhante proposta. Muito obrigada. Dalto, seguido vereador Roberto Martins. Dalto, líder do PDT. Senhor presidente, senhores vereadores, Paulo, tenha todos uma boa tarde. Eu, aquela hora, não me reportei, mas agora eu vou encaminhar, já que parabenizando o vereador Mazinho e dizer que eu, assim, não tenho muito a falar do Setembrino, porque não conheci pessoalmente, para dizer a verdade, Paulo, mas já ouvi falar muitas coisas boas. Então, o senhor deve se sentir orgulhoso do pai que teve. E já muito bem falado aí por alguns vereadores que talvez tenha uma proximidade maior no conhecimento até com ele, né? A gente fica assim até um pouco emocionado de saber que a nossa cidade, o nosso estado, teve um político de uma envergadura dessa. Então, eu já encaminho pela aprovação e parabenizando todos os vereadores aí já sua manifestação de voto a favor. Obrigado, vereador Roberto Martins, líder da rede nessa casa. Senhor presidente, só quero encaminhar pela aprovação da matéria. Encaminhar, presidente. Vereador Leonil, líder da cidadania. Quero parabenizar a proposta, encaminhar pela aprovação com muito orgulho disso, entendeu? Quero aproveitar, presidente, e lamentar. Na semana passada, nós tivemos a oportunidade de estarmos discutindo, fizemos um debate bacana na Câmara a respeito de transformar ou não a igreja em serviço essencial. Lamentavelmente, após a votação, sai a imagem de alguns vereadores que entenderam que não era, né, naquele momento, importante ser como serviço essencial. E aí saiu, até fiz uma postagem, coloquei no meu Facebook, isso aí é fake news, não é dessa forma que se faz política, e logo depois já aparece a minha imagem do vereador Sandro, da vereadora Neuzinha, tantos outros vereadores, vereador Mazinho, Davi Ismael, como se nós não nos importássemos com a morte de cristãos. Deixa eu falar uma coisa, isso é jogo sujo, baixo, e é criminoso o que está acontecendo. Eu já acionei a Polícia Federal, nós vamos identificar quem é o criminoso que está fazendo isso. Nós temos nome, nós temos família, nós temos, temos caráter, e não é possível que a decisão que um vereador tomar aqui, no outro dia o nome dele vai estar lá um papelzinho, ridículo, jogo sujo, jogando da forma mais covarde, rasteira, porque isso daí não é política, isso daí é crime. É crime. Você debater no campo das ideias, igual aconteceu na Câmara, os vereadores debateram, mostraram a sua preocupação, por que votaram contra. Outros debateram, mostraram a sua preocupação e a sua por que votaram a favor. E esse é o campo do debate, não é fazer de forma covarde, entendeu? Um monte de papelzinho, de arte, e fazer isso, se espalhar nas redes sociais, mandar para lideranças. Ei, preste atenção. Não é dessa forma que você, que está fazendo esse tipo de coisa, vai conseguir alcançar resultados positivos com isso. Eu vou atrás. Eu tenho um caráter, eu tenho um trabalho sério na cidade e eu já estou cansado desse tipo de política mesquinha, esse tipo de política suja, porque isso aí é crime. E eu vou tratar criminoso como criminoso, ok? É feio, infelizmente. Colocar lá, esquece que vereador tem família, tem filhos, está lá na escola, meu filho está estudando de forma online, daqui a pouco tem gente falando, poxa, seu pai assim, falando, poxa, parabéns seu pai. Gente, nós temos que discutir no campo das ideias, não é fazer de forma suja, Sim. Colocando, expondo a vida de cada vereador para terminar, presidente.
A vida de cada vereador, expondo a imagem de cada vereador como se ele tivesse cometido um crime onde não há crime. Então, fica aqui o meu repúdio a essa política suja e criminosa que estão tentando emplacar na cidade de Vitória contra os vereadores que têm feito um trabalho brilhante aqui na Câmara Municipal. Mais algum líder de partido para encaminhar? Eu, presidente, rapidamente. Vereador Sandro Parrini, líder do DEM. Rapidamente, só mais uma vez parabenizar a proposta apresentada pelo vereador Mazinho e encaminhar pela aprovação da matéria. Vereador Anderson Marinho, líder do PSC. Agora com a deputada, Lauriete. Senhor presidente, é encaminhar pela aprovação da matéria, o PL apresentado pelo vereador Mazinho dos Anjos. É importante esse projeto de reconhecimento e deixar o nosso abraço forte ao Paulo, representando aqui a família e muito bem. Deus continue abençoando toda a família, que o legado possa continuar. Beleza, Anderson. Parabéns pela chegada da deputada federal Lauriette no PSC. Com certeza vai somar muito com esse partido. Vereador, líder do PSL, vereador Natan. Boa tarde a todos. Quero também fazer... Eu ia falar Natan Neves. Eu dei um branco. Natan Medeiros. No início da legislatura, chamaram Dalton Medeiros. Aí ele ficou meio triste, porque ele falou na posição que ele estava, ficou desconfortável, mas depois ele aceitou bem. Quero aqui também parabenizar o vereador Mazinho. A gente sabe que, nesses momentos, o Mazinho sempre deixou aflorar muito a sensibilidade dele, atentamente, ao assistir o vereador Mazinho falando, percebi que o vereador Mazinho emocionou-se, isso é muito bacana, sabe? Quando a gente percebe que vem do fundo do coração uma homenagem e, de fato, não pensando em política, mas pensando, sim, em valorizar, reconhecer, isso é muito bacana. São esses momentos que eu quero guardar para o resto da minha vida, que são momentos que não são politiqueiros, mas momentos que realmente a gente faz por entender que é o momento, é o justo, é o certo a ser feito. Quero parabenizar aí o Paulo, se eu possa levar aí um abraço meu também para toda a sua família, em reconhecimento ao trabalho do seu pai, o excelente gestor que foi, e dizer que esses momentos precisam ficar eternizados, momentos onde nós políticos, que somos muitas vezes tão julgados por toda a sociedade, temos no nosso interior, no nosso... relacionamento, pessoas assim que merecem e precisam ser reconhecidas. Então, parabéns, Mazinho. Votar aqui com muita convicção, estarei votando no projeto correto, tá bom? Um grande abraço a todos. E, Natan, mais algum líder? Senhor presidente, eu gostaria de encaminhar também. Vereador Luiz Paulo Amorim, líder do PV. Mais uma vez, parabenizar o vereador Mazinho, é uma justa homenagem e com certeza o PV estará apoiando essa proposta e pedindo também que todos os nossos companheiros aí votem a favor, que é uma justa homenagem. Parabéns. Eu queria aproveitar a oportunidade, vereador Clebin, queria aproveitar a oportunidade que hoje à noite, às 19 horas, estará sendo apresentada a live com o tema Empregabilidade e Empreendedorismo. Será apresentado pelo nosso secretário de Formação Política do PV, Robson Brandão, e a secretária de Comunicação, a nossa querida Ludmila Nascimento. O Robson, ele é gerente do Sim de Vitória, ele faz parte junto com a gente lá no nosso do PV, e é ex-gerente do Centro de Apoio ao Empreendedor. Então, eu gostaria de convidar a todos que pudessem participar aí, dando aquele apoio. Beleza, amigo? Ok, excelência. Arroba Partido Verde 43. Ok, excelência. Parabéns pela live. Um abraço. Mais algum líder? De nada. Mais algum líder para encaminhar? Não havendo mais quem queira encaminhar, a matéria entra em votação, hein? Vamos lá. Como vota o vereador
Vereador presidente Kleber Félix, não voto. Como voto, vereador Dalton Neves? Com todo prazer, voto sim. Como vota o vereador Davi Ismael? Sim. Como vota o vereador Denil Silva? Ausente. Como vota o vereador Leonil Dias? Com alegria, presidente. Sim. Como vota o vereador Luiz Emanuel? Presidente, voto sim e quero justificar o voto. Ok, excelência. Como vota o vereador Luiz Paulo Amorim? Presidente, eu voto sim e dizer que eu fiquei impressionado com a cabeleira do Daltinho, hein? Como vota o vereador Max da Mata? Presidente, com muito orgulho, eu voto sim pela aprovação da matéria. Ok. Como vota o vereador vereador autor do projeto, vereador Mazinho dos Anjos? Presidente, eu voto sim. Como vota o vereador Natan Medeiros? Presidente, voto sim, com muito prazer, quero justificar o voto. Como vota a vereadora Neuzinha de Oliveira? Presidente, eu voto sim. Parabenizo e gostaria. Como vota o vereador Roberto Martins? Presidente, eu voto sim. Como vota o vereador Sandro Parrini? Voto sim, presidente. Como vota o vereador Vinícius Simões? Voto sim, presidente. Gostaria de justificar também. Ok. Como vota o vereador Anderson Marinho? Eu voto sim, senhor presidente, e gostaria de justificar também. Ok. 13 sim, um ausente. O presidente não vota. Projeto aprovado. Primeiro, para justificar o voto, vereador Luiz Emanuel. Segundo, Natan. Terceiro, Sandro. Quarto, vereador Anderson Marinho. Quem não... Opa, Vinícius. Vinícius, depois o Anderson. Presidente, só me esqueceu, né? Presidente, só esqueceu. Neuzinha. Está anotado, então. Neuzinha também. Mas eu era quarta. Hã? Tá bom. Eu era terceira ou quarta. Tá bom, a gente vai atualizar aqui. Vereador Luiz. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora Neuzinha Oliveira, eu quero mais uma vez parabenizar o vereador Mazinho dos Anjos pela iniciativa e a toda a Câmara pelo referendo ao projeto de lei, ora concluído, né? Eu pedi que fechasse o microfone para que eu possa me expressar melhor aqui, por favor. Senhor presidente, eu quero, assim, de maneira muito, mas muito mesmo, singela e honesta, fazer só uma observação em relação a esse período da sessão. Nós recebemos um visitante para a nossa tribuna para ser homenageado, né, para ter uma extensão de sua família totalmente homenageada por essa comenda que foi criada pela Câmara. E eu queria, vou repetir, singelamente e oportunamente, entender que tem determinados assuntos que podem ficar para depois, né? Vossa Excelência, por exemplo, tocou em algo que eu acho que era, ao meu juízo, não necessário nesse momento, quando falo dos assessores que participam das sessões e vão falar mal de vereadores. Eu quero aproveitar para dizer o seguinte: se tiver algum assessor meu identificado, por favor, me indique que eu vou exonerar imediatamente. Nenhum assessor meu está autorizado a participar das sessões de vereadores para poder ficar julgando os atos dos meus colegas vereadores. Então, quero deixar claro isso, porque fica muito subjetivo, ninguém consegue entender. Quando o vereador vem aqui e fala de maneira genérica, fica parecendo que está todo mundo envolvido. Eu queria repetir com Vossas Excelências isso, porque isso não é um conteúdo que nos agrade, que nos ajude, isso é ruim. Então, queria pedir ao vereador, gentilmente, que reconhecesse isso. Segundo, o vereador Leonil acaba de se expressar, e eu concordo plenamente com ele, mas não me permita, não é nesse momento, nós podemos discutir a partir de agora. Eu também, quando acordei no dia seguinte após a sessão, a primeira coisa que eu recebi foi um banner com a minha carinha lá, sou inimigo das igrejas, não sei mais o quê. Eu não me proponho a fazer isso, quero deixar isso claro. Minha assessoria não trabalha dessa forma, não persigo. Eu faço política olhando para frente, não olho para os lados, né?
muito menos vou me preocupar agora com uma besteira dessa, porque para mim isso é bobagem. Quem está preocupado com isso está perdendo tempo. Mas, francamente, esse não é um assunto para esse momento. Eu acho que nós podemos debater esse assunto sem a presença do Paulo aqui, que veio aqui único e exclusivamente para ser homenageado. Então, acho que isso é protocolar, é um rito de respeito àquelas pessoas que vêm ser homenageadas na Câmara de Vitória. Eu sinto muito, mas eu aprendi assim e sou seguidor em contexto desse tipo de rito. Muito obrigado. Que excelência. Senhor presidente, só um minuto, presidente. Na educativa aqui, senhor presidente. Oi, Deninho. Deninho, senhor presidente, falando, Deninho. Eu sei, Deninho, conheço sua voz. A minha internet está horrível, está entrando, tá caindo toda hora. Fica aí de novo, porque não estou conseguindo entrar, tá bom? Tá bom. Um abraço. Outro. Vereador Natan Medeiros. 2 minutos. Quero aqui justificar meu voto, dizer que, ouvindo atentamente as palavras do vereador Max da Mata, eu fiz ali uma reflexão e fiz uma viagem ao tempo, quando o vereador Max cita a região ali do início, né, da Ilha das Caieiras, da região da Grande São Pedro, e fiquei muito feliz, porque quando a gente trata esses assuntos, e eu que meus pais vieram da Bahia em busca de oportunidade de trabalho em Vitória, encontrado no lixão de São Pedro, meio de sobrevivência, a gente consegue fazer uma retrospectiva e lembrar daquela evolução daquela região ali. Então, tenho muito a agradecer o Setembrino por ter feito parte daquela história da região da Grande São Pedro. Então, fiquei muito feliz e lisonjeado em saber que o Paulo, filho do Setembrino, está aqui acompanhando junto conosco esse momento, né? E dizer que mexeu realmente com o meu emocional, porque trouxe, quando o Max fez aquela fala ali, trouxe na minha memória vários momentos que nós passamos ali na região da Grande São Pedro. Então, parabéns, vereador Mazinho, novamente. Próximo, é vereadora Neuzinha. Oh, deixa eu só atualizar aqui, gente, para poder não ter problemas. Vereadora Neuzinha, vereador Sandro, vereador Vinícius, vereador Anderson Marinho, tá bom? Me escreve aí, presidente, por favor. Ok. Neuzinha, dois minutos. Rapidamente, para me registrar, que quando o nosso Setembrino Pelissari assumiu a prefeitura, né, justamente foi na época que eu estava praticamente nascendo. Então, a minha mãe ia nas reuniões de Setembrino Pelissari comigo no colo. Eu nasci em 67, né? Então, mas por que essa lembrança que eu tenho? Porque era muito interessante. Hoje nós somos políticos, nós estamos na política, a gente não carrega nossos filhos. Então, quais são os líderes que nós estamos formando? Qual é a próxima geração de políticos que nós estamos formando? Quando eu participava de comícios, eu tinha 4 anos, eu sei cantar as músicas de Setembrino, de Elcio Álvares, na época da Arena, Alabelo do Rosário, que foi secretário de Saúde, Wander Bassini, quando foi prefeito de Vitória. Porque os meus pais, eles me levavam para mim entender aquilo ali, o que estava acontecendo. E um belo dia eu perguntei, papai, por que o senhor não sobe no palanque e faz discurso? Aí papai falou assim, não, mamãe, eu quero que você ouça o que aquele doutor está falando. Mas meu pai era um grande líder lá no Morro de São Benedito. Então, todos os comícios, eles chamavam meu pai para descer com a comunidade, para participar. E aí meu pai descia e levava a gente junto. Então, quero agradecer, porque foi um aprendizado. E quando foi falado aqui, há pouco, como nós vamos ser lembrados, né, quando nós não estivermos mais aqui? Eu lembro da história de outros políticos e quero ser lembrada, mas nós precisamos trabalhar essa geração aí para participar e gostar da política, porque aí sim nós vamos formar novos líderes para substituir, porque nós vamos passar. A vida é muito rápida, é um sopro, daqui a pouco não vamos estar mais aqui e temos que formar novos políticos. Então, eu quero agradecer essa oportunidade e parabenizar o filho, né, de Setembrino Pelissari, que eu sei que tem orgulho desse pai maravilhoso. Obrigado, Mazinho, mais uma vez, pela oportunidade de ter votado. E vou ter a oportunidade de escanear e te mandar a foto, eu e paletó, de calção, sem camiseta por baixo e descalço, do lado lá na reunião da Arena e MDB, no debate da Arena e MDB. Ok, próximo vereador Sandro Paine.
Então, senhor presidente, só rapidamente justificar meu voto, um voto dado com muita, muita tranquilidade, né? Com muita alegria. É, já falo, já tive momento de fala, momento oportuno no início da nossa sessão, e só justificar pela alegria de ter votado nesse projeto apresentado pelo vereador Mazinho hoje, na data de hoje, dado um voto com muita felicidade e de muita alegria. Ok, próximo vereador, Vinícius Simões. 2 minutos. Vereador Vinícius. Presidente, só também parabenizar o vereador Mazinho, agradecer a presença do Paulo, agradecer em nome do Paulo tudo que o pai dele fez por nossa cidade. Então, muito obrigado, parabéns. Mande um grande abraço, Paulo, para sua família, de todos nós, vereadores, e a vereadora Neuzinha aqui. Okay. Próximo vereador Anderson Marinho, 2 minutos. Deixar mais uma vez o meu abraço ao Paulo, estender a toda a família, agradecer ao Mazinho por esse momento de oportunizar a todos os vereadores de votar esse projeto importante na Câmara Municipal de Vitória e entender da lembrança, e aqui a gente faz uma reflexão da nossa vida, do nosso mandato diariamente, como podemos ser lembrados amanhã, quando nós não estivermos em vida. Então, assim, é uma reflexão. Isso nós estamos falando de humanidade, isso nós estamos falando de empatia, de respeito e dedicação à nossa missão, que é ter um mandato, que muitos queriam estar no nosso local, e muitos vão estar no nosso local, mas nós precisamos fazer com excelência. E eu acredito que todos aqui estão fazendo total esforço para deixar seu legado de forma transparente, ética e com respeito ao dinheiro público. Próximo, obrigado, Anderson. Próximo vereador Leonil Dias, para justificar o voto pelo prazo de 2 minutos. Quem, presidente? Eu? É, Leonil, o senhor pediu. Falhou, né? Está falhando aqui. Presidente, primeiro, parabenizar mais uma vez o vereador Mazinho pela proposta, sensibilidade que teve em propor e reconhecer o trabalho de quem deixou história, né? Quero parabenizar de todo o coração a sensibilidade, Mazinho. Isso é muito legal, cara. E saber que nós também estamos tentando construir a nossa história para que amanhã os nossos filhos olhem para trás com o mesmo orgulho que o Paulo está vendo o pai dele hoje. E eu tenho fé em Deus que este orgulho eu também deixarei para minha família, para aqueles que um dia vierem nos propor essa homenagem tão bonita que você está propondo hoje a quem marcou a história de Vitória. Leonil, só dá uma olhadinha no seu telefone depois. Obrigado. Mas eu quero fazer só... alguém liga aqui. Mas eu quero fazer um pedido. Um pedido ao vereador Luiz Emanuel. Leonil! Oi. Você viu seu telefone aí? Aí, eu quero fazer um pedido ao vereador Luiz Emanuel, que é líder do meu partido, que quando ele tiver alguma coisa para falar comigo, me orientar ou falar alguma coisa, não fala no ao vivo, não, porque senão você vai ouvir no ao vivo. Assim, para começar, não dou confiança a ninguém para ficar chamando a atenção de mim. Eu acho que não tem criança aqui. O que eu falei, eu volto a repetir. Eu sou vereador, entendeu? E no regimento dessa casa não diz o horário que eu devo falar e defender o meu caráter e a moral, não. Entendeu? Nós estamos aqui, eu não estou brincando de vereador, ser vereador. Estou aqui porque eu fui eleito pelo povo por mais de 3.500 votos, entendeu? E graças a Deus eu tenho trabalhado com muita propriedade e responsabilidade. Tenho todo amor e carinho pelo vereador Luiz Emanuel, ele sabe disso, mas eu não vou aceitar nenhum vereador aqui simplesmente chegar na sessão e querer dar lição de moral. Então, se quiser dar algum tipo de sugestão, me chama no reservado, eu aprendi isso. O bom líder, ele faz isso. Então, assim, eu estou à disposição para ouvir e para somar, ok? Só que se alguém falar aqui, no aberto também vai ouvir, tá bom? Aquele abraço. Quero justificar meu voto também, presidente. Vereador Max, 2 minutos para justificar o voto. Eu queria dizer para os meus colegas vereadores aí, a vereadora Neuzinha
muito experiente, ela entende bem isso, sim. É, às vezes, quando um vereador faz o que o vereador Luiz Emanuel fez, não é para puxar a orelha de ninguém, nada disso não, assim, é só uma reflexão. É, e eu acho importante a gente, às vezes, fazer essa reflexão de forma genérica, até porque, Leonil, o Luiz não chegou a citar o seu nome, ele citou foi do Clebinho. Não, citou meu nome, presidente, seu vereador. Citou. Mas ele falou do Clebinho também, enfim, mas foi de uma maneira mais de forma a fazer todos nós refletirmos, né? Porque às vezes todos nós fazemos isso mesmo, né? Assim, imagina, hoje uma sessão tão bacana, eu, por exemplo, que acabei entrando um pouquinho atrasado, até me peguei um pouco na dúvida sobre o que era aquele debate inicial que o Paulo sequer tinha tido a palavra ainda. Assim, eu fiquei, por um tempo, um pouco sem entender também, assim, será que era isso mesmo? Era a possibilidade dele fazer uma fala em função de uma homenagem de um projeto que nós votaríamos? E, às vezes, a gente acaba falando coisas descontextualizadas. É, acho que foi isso que o vereador Luiz Emanuel quis dizer. Assim, teríamos tempo de expor esses sentimentos. Eu acho que o vereador Leonil estava correto em trazer para cá, para a Câmara, a temática que trouxe. É, acho que o vereador Kleber, por exemplo, nosso presidente, poderia ter esperado um outro momento também para abordar a temática que abordou, mas eu não entendi na fala do Luiz nada que fosse agressivo com nenhum dos colegas vereadores. Foi uma coisa mais reflexiva mesmo. Eu acho que esse é, muitas vezes, o papel do líder, sim. Né? Assim, o líder, ele às vezes, ele ajuda no processo de orientação, de forma carinhosa como fez, de forma reflexiva como fez, para que os trabalhos possam decorrer de uma maneira que seja bacana para todo mundo, inclusive naquele momento especificamente para o convidado. Então, sim, não estou aqui querendo estender o debate sobre a temática, muito pelo contrário, estou tentando colocar panos quentes para dizer assim, a gente tem que muitas vezes aqui na sessão mesmo, né, fazer o exercício de escutar um pouco mais, refletir um pouco mais sobre a determinada orientação que alguém possa estar dando, que de repente isso pode estar nos ajudando a todos nós. Quando o Luiz falou, já vou concluir, presidente, quando o Luiz falou aquilo, eu tomei para mim também aquela orientação, porque de fato eu também estranhei um pouco do início da sessão, achei que estava um pouco descontextualizado, então eu falei assim, bom, eu também preciso de ficar observação, preciso prestar observação nas minhas próprias falas, porque, de fato, a gente não pode errar em relação a isso. Era só isso. Obrigado. Ok. Eu quero também justificar, quero discordar do Max e discordar do Luiz Emanuel. Quero discordar dos dois. Né? É um parlamento, a gente concorda, a gente discorda. Quero discordar. A fala, o que aconteceu na última sessão, vereadores, não foi desrespeitando o vereador, foi desrespeitando o munícipe. Não foi o vereador, o munícipe, ou outros munícipes, que não são cargos comissionados, não tem ligação com os vereadores. Foi isso, e como presidente da Câmara, como representante, eu tá ao vivo, né, aqui ao vivo, Facebook, nada pode ser, tudo que é público tem que ser transparente, tudo que é público tem que ser transparente. As pessoas acompanham a sessão. Inclusive, eu prezo sempre um bom debate. E eu quero concordar com o vereador Leonil em relação a essas postagens que fazem com as fotos dos vereadores. Inclusive, eu estou à disposição aqui, se algum vereador quiser que a gente ajude a ingressar alguma ação para que os computadores da Câmara... Aqui não pode ser taxado para o gabinete do ódio, aqui não pode, aqui é uma casa, aqui é um parlamento, aqui todo mundo tem direito de votar contra, de votar a favor,
de se abster, de faltar a sessão também, se ele quiser faltar a sessão, para não votar, se abster. Então, assim, eu não concordo também com isso. Então, quando o munícipe fez essa reclamação, chegou de assessores, vou colocar nosso, desrespeitando, eu fiz a fala aqui, a fala como presidente, a gente discute tanta coisa aqui insignificante aqui na sessão, que não tem necessidade de discutir, de falar, entendeu? Então, assim, como presidente, eu fiz essa fala e eu estou discordando do vereador Luiz Emanuel e do vereador Max. Toda vez que chegar uma reclamação de um munícipe, de que um assessor, eu ouvi o Anderson, antes o Marinho falou, eu anotei aqui, vou conversar com o nosso assessor. Nosso assessor não, né? Nem nosso assessor, né? Ele é procurador da casa. Então, assim, eu estou deixando muito claro aqui. Estou deixando muito claro. Então, acabou meu tempo? Acabou meu tempo. Mais algum vereador para justificar o voto? Não havendo mais quem queira justificar o voto, há sobre a mesa requerimento de urgência da vereadora Neuzinha de Oliveira. Senhor presidente, lê as duas urgências, por favor. Lê as duas? É só uma da Neuzinha sobre o quê e a outra de quem é o autor. Já lê as duas de vez, ok. A vereadora signatária, no uso de suas atribuições legais, requer de Vossa Excelência submissão do projeto de lei número 286/2019, processo número 130/24/2019, a tramitação em regime de urgência nos termos do artigo 139. Isabela, você pode colocar na tela, fazendo um favor? Melhor para a gente fazer aqui a leitura. Ok. É esse projeto, vereador? Estão conseguindo visualizar? Estão conseguindo visualizar? Não. Não totalmente, não? Presidente. Não totalmente. Não totalmente. Ele tá sob a nossa imagem. Tem que afastar ele. Nós vamos agilizar aqui. Cada um tem que afastar a sua, mas eu vou conseguir. Altera a lei número 3.571, de 24/1/1989, para dispor sobre a não incidência no imposto sobre a transmissão inter vivos. ITBI sobre os imóveis transmitidos mediante a titulação ou legitimação por meio dos programas de regularização fundiária da União. Senhor presidente, quer que explica? Ah, eu vou terminar de ler, depois Vossa Excelência explica. Okay. Do município de Vitória. Pode explicar, Davi. A proposta da vereadora Neuzinha é uma alteração na lei de TBI, permitindo com que imóveis de regularização dos programas de regularização, dos programas habitacionais do município de Vitória não se cobre TBI. Agora, requerimento de urgência para seja... Ok, agora o requerimento do vereador Kleber Félix. Fala sobre o combate ao racismo no esporte. Só um instante, Isabel. Coloca para eu... Só um instante para eu ler na... Aqui. Institui no calendário oficial de eventos do município o dia 3 de julho. Como o Dia Municipal de Combate ao Racismo no Esporte. São esses dois requerimentos, vereadores e vereadora. Tem outra? Vereadora Neuzinha. A senhora tem 3 minutos para encaminhar o requerimento de urgência.
Abre o microfone, excelência. Ai, até eu me adaptar a esse mundo virtual está ficando complicado. Seu presidente, senhores vereadores, eu acho que amanhã seria interessante a gente debater essa matéria. Haja vista que essa proposta ela vem de uma comissão dos moradores de Maruípe, que faz um grande trabalho ali, e aí eles queriam que apreciássemos essa matéria. Então, a matéria está bem explicada, fala do TBI, como o Davi Ismael acabou de se expressar aqui. E aí, seu presidente, gostaria de saber de Vossa Excelência dos vereadores se abriria, se poderia, por 3 minutos ou 5 minutos no máximo, eles também fazer uma fala aqui conosco amanhã na sessão, entendeu? Sobre a proposta que é apresentada. Eles gostariam muito de ter essa oportunidade. Então, eu gostaria de propor aos vereadores essa aprovação e perguntar se o Vossa Excelência permitiria, junto aos vereadores, a participação de um representante desta comissão. Senhor presidente, eu vou encaminhar pelo PSD. Mas qual é a proposta, por favor? Vereador, vereador Davi, vereador Mazinho está presente. Está, não. É uma imagem. Está presente na sessão. É porque a proposta... É porque você não corrigiu o vereador Luiz Emanuel, que não está encaminhando. Está fazendo pergunta na fase de encaminhamento. Não, cabe não, vou chegar. Eu vou falar com o Luiz Emanuel. Nós estamos na fase de encaminhamento. Mas vereador, eu vou do líder... Mas eu queria vereador, entender qual é a proposta. Eu vou... Um minuto. Meu minuto. Explica, Davi. Nós estamos na fase de encaminhamento. Não cabe um minuto. Mas, senhor presidente, eu vou me despedir da sessão, porque eu não consigo votar encaminhamento sem debater. Eu peço licença, agradeço ao vereador. Vai chegar o momento de debater, excelência. Não tem encaminhamento, não se debate. Eu agradeço. Até amanhã. Tchau. Ele vai para votação. Ele vai para debate em plenário, o requerimento de urgência. Não, presidente, o requerimento de urgência só é encaminhado, presidente. Só é encaminhado. Só isso que o vereador está falando, só é encaminhado. Pois é, mas eu tenho que seguir o regimento, só quem pode encaminhar... Eu sei, Vossa Excelência está certo. Eu só queria pedir a Vossa Excelência que lesse novamente, que eu vou querer encaminhar, eu queria que pedir a Vossa Excelência que lesse novamente a ementa que trata o projeto, por favor. Ok. Vereador Max, quer que eu faça a leitura Está na tela aqui já. Só altera aqui. Isso aqui está falando? O artigo primeiro. Essa primeira urgência que está na tela aqui, não é isso? Altera a lei, isso. 3.571, de 24/1/89, para dispor sobre a não incidência do imposto sobre transmissão inter vivos, o ITBI, sobre os imóveis transmitidos mediante titulação ou legitimação por meio dos programas de regularização fundiária da União, do Estado do Espírito Santo ou do município de Vitória. Requerimento de urgência de quem, excelência? Vereadora Neuzinha de Oliveira. A vereadora já encaminhou a matéria? Já encaminhou. Presidente. Senhor presidente, só um instante que o Max está com a fala. Só um instante, vereadores. Vereador Marcos está fazendo pergunta, está encaminhando. Eu já estou encaminhando. Eu só pedi para Vossa Excelência ler a ementa, não estava encaminhando ainda, não. Então, eu queria pedir então, até para antes de eu encaminhar que a Neuzinha pudesse encaminhar, porque ela encaminhou e eu não consegui. Se o vereador tiver mais apto a explicar o que é essa matéria direito, por favor. Presidente, só pela ordem, você podia dizer quem são os autores e coautores do projeto, por favor? Posso. Vou colocar na tela. Senhor presidente? Não sei se a gente vai conseguir ler todas as assinaturas, mas aí os vereadores estão visualizando, sabe, né? Aqui tem, que eu estou vendo aqui, vereador Anderson Marinho, vereadora Neuzinha, vereador Mazinho dos Anjos, vereador Amaral, né? Na época estava como vereador, vereador Vinícius Simões, Mazinho não. É. Eu queria pedir só um favor, Vossa Excelência, presidente, Mazinho, me permite? É porque, assim, eu sei que não tem espaço para parte nos encaminhamentos, mas
Eu sei que a vereadora Neuzinha já encaminhou, mas se Vossa Excelência... Porque eu não estou me sentindo apto para votar a matéria. Vereadora Neuzinha, senhora... se ela puder, se você puder abrir presidente. Um espaço para ela maior, para poder explicar direito isso, presidente. Até porque, presidente, eu acho que tem um outro projeto com o mesmo... Não. Hein, vereador Vimazinho, posso falar? O mesmo teor tramitando na casa. Presidente, eu assinei. Não, então, deixa a vereadora Neuzinha explicar. Depois o vereador Mazinho pode encaminhar, o vereador Leonil pode encaminhar. Vereadora Neuzinha, explique, por favor. Presidente, é por isso que a gente pediu para fazer esse debate amanhã. Mas uma das coisas mais importantes desse projeto, como, todos sabem que tem um debate sobre a regularização fundiária daquela região da Grande Maruípe, então vai garantir, né, a segurança jurídica desses imóveis. As pessoas não têm segurança jurídica. Então, esse debate é um debate antigo na comunidade. Os moradores, todos aguardam, toda hora é dito, né? E esse é um projeto, é uma proposta que vem da comunidade para a população. Então, o vereador Leonil é da região, ele sabe, o vereador o Sandro Parrini também. Então, eu acho que é um debate importante, que além disso, ele vai facilitar a comunidade, a obtenção dos documentos. Então, eu acho que nós precisamos debater essa matéria, considerando que já foi dito, inclusive, pelo governo do Estado, que vai haver a regularização fundiária naquela região. A grosso modo, é isso. Por isso que eu perguntei se vocês gostariam que amanhã também participasse nesse debate, na apresentação, um representante dessa comissão. Deu para entender? Porque eu não sei se vocês estão ouvindo bem. Não, eu entendi. Tá bom, Luiz Emanuel, só um instante. Deixa o esclarecimento, deixa o Max. Max, deixa. Não, mas eu por que deixa o Max? Eu estou pela ordem, presidente. O presidente é o senhor. Eu vou passar, excelência. Calma, eu vou esperar para encaminhar, presidente. Vou deixar aí outros vereadores continuarem discutindo. Não, senhor, Luiz Emanuel, vou deixar, calma. Vereador Luiz Emanuel. Vereador Luiz. Sou eu, presidente. Eu estou lhe pedindo pela ordem. Não, mas deixa eu passar a palavra para o Luiz Emanuel, Leonil. Posso? Tá. É coisa. Beleza, tá bom. O meu pedido pela ordem, presidente, é uma coisa bem breve. Luiz é meu líder, presidente. Eu já havia pedido à vereadora Neuzinha exatamente para tentar nos explicar qual é o mérito do projeto. Eu continuo sem entender. Eu ainda não entendi. Então, eu peço que se alguém puder ajudar a vereadora a encaminhar a proposta e perguntar ao presidente se a gente vai discutir a urgência. É isso, porque ajudar a regularizar os imóveis ficou muito vago ainda. Assim. Ajudar como? Essa matéria que me parece funcional, por exemplo. Não. Mas os autores, tem vereadores pedindo urgência, como a vereadora Neuzinha. A matéria é de autoria de quem? É do Executivo, e aí os vereadores estão pedindo urgência? Isso ou não? Não. É de autoria da Câmara a matéria? A matéria, o projeto, vereador Max, o projeto é de autoria da Câmara. Não, presidente, peraí, Câmara, é isso que eu quero falar. Câmara, mas que Câmara? É dos vereadores. É um vereador, gente, meu Deus. Vamos explicar aqui. Vocês me entenderam? Posso falar? Pode, Leonil. De repente, Luiz. Vereador Luiz, de repente eu acho que eu consigo ajudar um pouquinho. Pois não, Leonil. O que está acontecendo? Se eu não me engano, esse é um projeto do vereador Wanderson Marinho, e com vários coautores. Eu não estava sabendo que esse projeto ia ser pedido urgência. Eu só quero entender da vereadora Neuzinha se esse é o nosso projeto que a gente pediu a assinatura dela. Está discutindo comigo aqui. Vereadora. O nosso projeto é porque o nosso projeto ele pede a isenção de TBI justamente porque a gente lutou muito. Vereador Leonil, só um instante. Desculpa. O senhor fala o nosso projeto, mas tem um projeto de Vossa Excelência? Então, é isso que eu quero saber da vereadora Neuzinha, se ela está pedindo urgência no meu projeto. Meu projeto, junto com o Anderson Marinho, assinado com vários outros vereadores. Se é esse projeto, porque só tinha esse na casa. Só tem esse, isso mesmo, só tem esse. Ela está pedindo urgência do meu projeto. É o projeto? Também assinei com Vossa Excelência. Não, só para eu entender se é o mesmo. Sim, é o nosso projeto. Nós assinamos juntos. Oi. Então tá. Então eu vou explicar sobre TBI, a isenção de TBI. Então, 3 minutos, Excelência. Obrigado, presidente. Nós temos
posto de transmissão inter vivos e TBI. Um pouquinho, Deusinha, fecha o microfone, vereadora. Vereador Dalto, vereador Luiz, mas Luiz ele, não, ele fica quietinho ali na sala, que ele pode deixar o dele aberto que não atrapalhe ninguém. Vereador Vinícius, Leonil. Obrigado. Presidente, nossa proposta. Chegou meu óculos novo aqui, gostaria de saber a opinião do vereador Max, que é um personal stylist. É? Tem nada vereador. A ver com você, Mazinho, pode trocar, viu, filho? Esquece. Aqui, ó. A proposta é justamente a isenção de TBI, tá? Que seja TBI social, porque muitos moradores que estão sendo contemplados com a questão da regularização fundiária, por exemplo, foi a questão do Morro do Moscoso, tiveram que pagar os seus TBIs, o que ficou inviável para muitos moradores. E quando a gente propõe a isenção das taxas de TBI, a gente possibilita uma facilidade muito grande na vida dos moradores da cidade de Vitória. Por exemplo, a Grande Maruípe, que está adquirindo agora um sonho a ser realizado por muitos moradores da região, lideranças. Eu tive a oportunidade de levantar esse debate desde o início do meu mandato e antes de estar como vereador, sobre a regularização fundiária que vai proporcionar aos moradores o direito deles terem as suas escrituras. Só que as escrituras sem o TBI é uma dificuldade muito grande, porque o TBI a gente sabe do valor, entendeu? E com isso, a Prefeitura Municipal de Vitória consegue contribuir, regularizar tudo na cidade de Vitória, não criando tantas dificuldades para os moradores. Tem um olhar diferenciado pelo lado do administrativo, entendeu? É importante para a cidade, nós protocolamos, pedimos o apoio de alguns vereadores e a todos os vereadores que nós conseguimos falar com eles assinaram, entendendo a importância desse projeto na vida do cidadão de Vitória. Então, fica aqui, eu concordo com a vereadora Neuzinha, só fiquei perdido, não sabia se era outro projeto, eu não sabia que ia ser pedido a urgência nesse projeto, entendo que é muito importante, vereador Max. E eu gostaria de pedir o apoio de todos os vereadores, já encaminham já pela aprovação da urgência e amanhã a gente vai ter a possibilidade de debater com mais propriedade esse projeto que hoje é de grande interesse da população de Vitória, principalmente daqueles que já adquiriram as suas escrituras, porém não estão tendo condições de pagar o TBI, né? E aí a Grande Maruípe também está tendo a regularização fundiária em breve. Os moradores vão ter as suas escrituras, mas sem condições de pagar ITBI. Então, com isso, vai facilitar a vida dos nossos queridos moradores da cidade de Vitória, dando a eles essa dignidade merecida por todos eles. Senhor presidente, questão de ordem. É possível, presidente? É uma questão de ordem, não é encaminhamento. Ok, excelência. Ok. Olha, eu, vereadores, eu assinei esse projeto, eu vou votar a favor desse projeto, ok? Deixar bem claro aos vereadores, é um projeto muito bom, tem minha assinatura lá e votaria a favor. Ocorre que o artigo 317 do nosso regimento interno diz que não se pode pedir urgências de matérias que falam sobre isenção tributária, que é o caso dessa, pelo que eu estou entendendo. Por que eu estou falando isso? Porque se nós votarmos uma matéria em regime de urgência que vai isentar de tributos, a Procuradoria da Prefeitura vai vetar. A possibilidade é enorme de vetar. Então, sugiro que verifique se essa matéria vai ferir ou não o artigo 317. Porque se ferir, gente, a gente vai estar se distanciando ainda mais do objetivo principal, que é ajudar as pessoas que precisam. Concordam? Terminando, presidente. Se a matéria não fere, e a minha assessoria jurídica diz que fere, sugiro aceleração máxima na tramitação e votação. Porque se a gente votar essa matéria ferindo o regimento, a gente vai, repito, se distanciar ainda mais do objetivo que a gente quer, que é dar esse direito a essas pessoas. Então, só um alerta aqui para que a assessoria jurídica verifique se nós podemos pedir urgência dessa matéria. Okay, presidente, excelência. Um excelência. Minuto, por favor, para contribuir. Vereador... Quero encaminhar, presidente. Presidente, você me dá um minuto, por favor? Cabe um minuto agora? Cabe? Não cabe um minuto, excelência. Quero encaminhar.
Então, vereador Leonil, não cabe um minuto. Vereador Marcos vai encaminhar. A nossa assessoria está checando aqui, está verificando a informação do vereador Vinícius. E eu ia fazer uma sugestão, porque tem outro requerimento de urgência. Tem outro requerimento de urgência. Presidente. Então, deixa eu terminar de falar e eu já passo para Vossa Excelência. Tá bom, obrigado. Tem outro requerimento de urgência, que ele é muito, né, é nosso, de autoria nossa. Aí a gente poderia colocar esse requerimento de urgência, enquanto isso a gente vai checando aqui, né, verificando aqui, doutora Isabela, doutor Marcelo, doutor Nelson, estão checando aqui o regimento, e depois a gente volta nesse requerimento apresentado pela Neuzinha com a assinatura dos vereadores. Pode ser, ou... Presidente. Presidente, se me permite a ordem agora? Vereador, mas vai encerrar o encaminhamento? Não, vou encerrar logo aqui, então, esse requerimento de urgência. Vamos lá, vereador Leonil pela ordem, depois vereador Max para encaminhar, e depois vereador Roberto. Obrigado, presidente. Então, o meu jurídico me informa aqui também que é justamente o entendimento do jurídico do vereador Vinícius Simões, que por se tratar de matérias nesse sentido, não dá para pedir urgência. Então, diante disso, eu estou retirando o meu voto, que é encaminho pela aprovação da matéria. Então, como para não atrapalhar o projeto, que é de interesse da população, então eu quero parabenizar a vereadora Neuzinha pela sensibilidade, entendeu? E é um projeto de grande importância na vida das pessoas. Parabéns, vereadora, Vossa Excelência se preocupou, assinou junto. Mas aí, como a gente está com a preocupação de poder ser vetado lá na frente, é melhor a gente dar um passo atrás. E aí, amanhã, se tiver necessidade, ou então pedir para acelerar nas comissões, para a gente conseguir votar com mais propriedade. Então, diante disso, eu só quero rever meu voto, porque o meu jurídico me orienta também, dizendo com o mesmo entendimento do jurídico do vereador Vinícius Simões. Obrigado, presidente. Okay. Vereador Leonil, de acordo com o regimento, artigo 317, nós vamos retirar a matéria, o requerimento de urgência de pauta. Tá bom? Retirado. Vai retirar, seu presidente? Não posso falar. Já está retirado, excelente. Pela ordem, seu presidente. Vou falar, senhor Roberto. Pela ordem. Como já foi retirado, que a gente vá logo para outro ponto. Discute no outro ponto, porque isso aí é questão de regimental. Não tem mais nem o que a gente discutir, né? Sim, vou. Requerimento nosso de urgência. Vereadores, é um projeto de lei, né? Institui no calendário oficial de eventos do município o dia 3 de julho como o dia municipal de combate ao racismo. Então, eu quero pedir aos vereadores a oportunidade de encaminhar, de aprovar esse requerimento de urgência para que o projeto possa ser debatido em plenário pelos vereadores amanhã na sessão. Então, nós protocolamos requerimento de urgência, nós estamos passando aí um momento, né, de mobilização mundial pelos fatos que têm ocorrido em relação ao racismo. E o esporte é um local que eu tenho certeza que depois que nós passarmos por essa pandemia, por esse momento que nós estamos vivendo hoje, vamos voltar, né, no nosso município, no estado, no país. Alguns estádios, né, já voltaram, mas nos estádios fechados, sem aglomeração, mas muito em breve aí vão voltar, e é a oportunidade aí de usar o esporte, uma ferramenta aí poderosa para ajudar no combate ao racismo. Então, peço aos vereadores o voto, né, para que aprove hoje, né, o requerimento de urgência, para amanhã, sim, ser debatido, passar pelas comissões e ser aprovado nas comissões, ser debatido em plenário com os colegas vereadores. Então, esse é o meu encaminhamento em relação a esse requerimento de urgência. Mais algum líder para encaminhar o requerimento de urgência? Senhor presidente. Eu sou presidente. Vereador Santo, vereador Anderson, vereador Leonil, vereador Anderson,
Vereador tá. Sandro, vereadora Neuzinha, vereador Leonil. Vereador Sandro. Bom, senhor presidente, eu vou encaminhar favorável à urgência, parabenizar a proposta de Vossa Excelência, mas eu vou, como já iniciou uma discussão anterior mesmo, o projeto sendo retirado de pauta, eu gostaria de solicitar, eu não tenho como eu olhar aqui no sistema agora, mas vou pedir minha assessoria, para dar uma olhada na tramitação desse projeto, se já passou pelas comissões, e se passou, que coloque em pauta para a gente avaliar e voltar a essa discussão do ITBI, principalmente na nossa região da Grande Maruípe, na ITBI social. É bem verdade que nós temos que ter alguma cautela e de não ficarmos aí tratando assunto para ficar, como diz no ditado popular, chovendo no molhado, e fazermos aquilo que realmente tem que ser feito de uma forma legal, né? De uma forma onde a gente não vai iludir os moradores da região, né? Aqueles que sonham em ter a sua escritura pública, a gente não iluda esses moradores, né? Apresentando e projetos que depois serão questionados por ilegalidade. Eu não estou falando que é ilegal, vou avaliar, mas a gente tem que ter cautela, porque, salvo engano, tem alguma legislação que trata de isenção total com relação a esses impostos. Não pode. Então, tem que ter, pelo menos, algum valor, mesmo que seja simbólico. Então, se isso não tiver no projeto, a gente tem que avaliar a forma da gente acertar essa proposta. Então, fica aqui o nosso registro. Sou a favor, também tenho participado de várias reuniões com relação a essa temática, acho importantíssima a matéria, mas fica aqui o nosso registro com relação a esses detalhes do projeto, até porque a gente tem que avançar mais nisso aí para aprovar alguma coisa. E eu gostaria de deixar registrado, conversando rapidamente, senhor presidente, me lembrei que há um tempo atrás, quando ainda a gente estávamos em sessão presencial, o vereador Mazinho acho que apresentou uma indicação ao executivo nesse sentido, pela isenção, foi através de indicação, pela isenção de TBI com relação, nesses casos de regularização fundiária. Salvo engano, eu ouvi do vereador Mazinho que teve uma resposta, e a prefeitura deu uma resposta que não poderia fazer, que não iria fazer, não sei qual foi a resposta. Gostaria que o vereador, no momento oportuno, trouxesse para a gente se isso procede. Eu lembrei rapidamente aqui que nós estávamos conversando sobre isso. Mas fica aqui o nosso registro, senhor presidente, e a matéria é importante, e a gente colocando em pauta, a gente vai discutir e emitir o nosso voto. Vereador Anderson Marinho, para encaminhar a matéria, ou para encaminhar o requerimento de urgência. Bem, senhor presidente, parabenizar Vossa Excelência, tem total apoio nesse projeto. É importante ter vários instrumentos no combate ao racismo, para que possamos um dia não precisarmos de nada, nenhum instrumento, para que as pessoas possam ser mais humanas e respeitosas. Senhor presidente, eu quero, talvez, a minha fala no início da sessão, quando Vossa Excelência me interpelou, eu usei algo relacionado ao texto bíblico. E o texto bíblico, ele é relacionado à família. Então, não cabe quando, no tocante à família de Vossa Excelência. Eu falei no quesito de gestão, de como colaboradores e gestores da Câmara Municipal de Vitória. Porque quando se fala... Porque qualquer um que não sabe governar a sua própria família, como poderá cuidar da Igreja de Deus? Esse é o texto bíblico que fala. Mas não é esse que foi o objetivo. Então, assim, eu quero aproveitar a oportunidade, parabenizar a Vossa Excelência por mais um ano junto com a sua família. Você é um homem de Deus, um pai de família, respeitado. Então, jamais poderia interpretar algo nesse sentido. Eu fiquei aqui buscando as minhas palavras, aí eu fiz alusão ao texto bíblico, o texto bíblico, palavra de família. Então, eu não posso terminar a sessão sem deixar claro que não foi no tocante à família de Vossa Excelência. Muito obrigado. De nada, Anderson, que isso. Obrigado mesmo. Obrigado. Próximo vereador para encaminhar, vereadora Neuzinha.
É isso? Vereador Neuzinho. Esse computador é muito ruim, esse negócio aqui. Presidente, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pela proposta. É triste saber que no século XXI nós temos ainda que fazer esse tipo de projeto de lei de alusão para conscientização, né, de combate ao racismo, mas a gente espera um dia não precisar mais, porque essa geração que está vindo aí, nós temos que prepará-la para entender, para receber o todo. Então, eu quero parabenizar e agradecer e dizer que nós precisamos de realmente formarmos uma geração melhor, uma geração diferente, uma geração de amor, de união, né, e de equidade. Nós precisamos que as pessoas se sintam igual, se vejam igual e se respeitem. Nós precisamos disso. É apenas isso. Essa, eu acho que é a grande mágica para tudo dar certo. Então, eu quero agradecer, que Deus abençoe, e que nesses dias a gente esteja muita alusão, muito abraço, né, para que as pessoas compreendam que por dentro somos todos cor de sangue. Muito obrigada. Próximo quem? Leonil. Próximo, Leonil, para encaminhar. Obrigado. Ok. Quero parabenizar a sensibilidade da proposta e já encaminhar pela aprovação. Quero aproveitar e falar que nós fizemos uma indicação da isenção do ITBI logo lá no início, em 2017, né? E logo depois veio a proposta para a gente poder trabalhar e discutir a discussão do... Eu debati isso aí na Câmara, no plenário, falei várias vezes a respeito da minha preocupação com a cobrança do ITBI, porque alguns moradores da cidade que receberam suas escrituras não tiveram acesso ainda, porque devido à cobrança do ITBI, que inviabiliza para muitos moradores da cidade de Vitória. Então, nós tivemos alguns debates e, por isso, surgiu a proposta da indicação, que foi feita a indicação à Prefeitura Municipal de Vitória, ainda lá atrás, entendeu? Depois eu tive a oportunidade de montar esse projeto juntamente com o vereador Wanderson Marinho. Vossa Excelência, presidente, também queria assinar, porém estava em outro lugar e não pôde assinar, mas também apoiou muito o projeto, assim como vereadores, praticamente a grande maioria que nós tivemos acesso aí. Então, a nossa preocupação é justamente com aquelas pessoas que já tiveram as suas escrituras. Max, quantas vezes você já fez debate a respeito disso, preocupado com essa situação, né? Já vi várias vezes Vossa Excelência cobrando até o secretário sobre a questão lá da regularização fundiária da região da Grande Maruípe, e esse TBI vem justamente, é uma luva, para apoiar essas pessoas que tiverem acesso às escrituras. Por exemplo, Morro do Moscoso, lá no bairro Moscoso, que é considerado para alguns carinhosamente Morro do Moscoso, tiveram algumas escrituras lá que os moradores não conseguiram ter acesso. Por quê? Por causa do ITBI, que ele tinha que pagar, então, assim, preferiram, não iam ter condições. Então, com a chegada da regularização fundiária na região da Grande Maruípe, que é um sonho de muitos anos daquela região, dos moradores que necessitam das escrituras. Hoje tem morador que tem casa que ele não pode alugar, que não pode vender e também não pode financiar. Por quê? Porque ele não tem a escritura. E com isso a gente entrega a chave da casa dele com propriedade. Isso é o direito dele. Só que o TBI vai dificultar a vida de muita gente. Nós já iniciamos esse debate e hoje nós temos orgulho de poder estar apresentando essa casa uma proposta de lei que de verdade atenda a necessidade dos moradores. Porém, a gente entende agora que não dá para pedir urgência, e foi por esse motivo que eu revi o meu voto. O meu muito obrigado e parabéns, presidente, pela proposta de urgência, e eu voto a favor. Um minuto, presidente. Excelência, no encaminhamento não cabe um minuto. Infelizmente. Mais algum líder? Eu quero encaminhar, senhor presidente, vereador Max. Matéria não, vereador Max. Eu só queria resgatar também a fala de Vossa Excelência ali atrás, que disse que estava discordando de mim, naquela minha fala lá do Luiz Emanuel, mas Vossa Excelência não estava discordando de mim, viu, presidente? Vossa Excelência acabou não entendendo, e eu peço desculpa se Vossa Excelência não entendeu a minha fala, mas não discordamos. E nós concordamos. Eu acho que tem que falar, sim, sobre a temática. Eu estou de acordo que se fale sobre o que Vossa Excelência falou, que o vereador Luiz Leonil falou. A gente só estava tratando da questão do time, do momento de falar. A sugestão que o vereador Luiz Emanuel encaminhou e que eu corroborei não foi para que vocês não tratassem do assunto, não. Eu acho que tem que tratar, sim, Vossa Excelência está certo. A sugestão foi só o momento de tratar isso, entendeu? Então, assim, porque ficou parecendo na fala de Vossa Excelência que eu
havia dito que não deveria tratar desse tema na sessão e tal, que não deveria trazer, que era transparente tratar do tema, né? Vossa Excelência trouxe essa palavra no discurso de Vossa Excelência, como se eu estivesse defendendo que não, o contrário disso. Então, assim, estou corrigindo a minha fala, se Vossa Excelência não entendeu. Eu estou de acordo de tratar qualquer temática que vocês acharem necessária, sim. É só questão da oportunidade e conveniência, né? No time de tratar, para não desvirtuar aquela matéria que pode ser diferente dessa temática naquele momento. Enfim, mas também isso foi só uma sugestão, não é para ficar alongando o assunto, não. Parabenizar o vereador Leonil pela proposta que está aí, junto com outros vereadores coautores da matéria, a vereadora Neuzinha, acho que o Anderson é coautor. Eu tive a oportunidade de participar de alguns debates sobre isso, de algumas reuniões e agendas, inclusive, junto ao governo do Estado, por exemplo, acho que o vereador Leonil participou comigo de uma dessas reuniões na Secretaria de Desenvolvimento Urbano do governo do Estado, né? Quando o Estado estava tratando dessa temática aí da regularização fundiária, em especial nessa região da Grande Maruípe. Eu estou absolutamente de acordo com a proposta da isenção do ITBI para esses imóveis. A gente discutiu isso, inclusive, nesses debates que nós fizemos. Acho que por isso que o vereador Leonil até, inclusive, acabou pautando a matéria, pautando no sentido de apresentar a matéria e foi abraçado por outros colegas vereadores também. Assim, só tomar cuidado mesmo com a questão textual lá, para a matéria não ser considerada inconstitucional. Já vou concluir, presidente. Porque eu acho que a matéria é muito importante, muito importante. Vai ter o meu apoio, vai ter o meu voto. Eu acho que talvez valha até a pena, vereador Leonil, Vossa Excelência, junto com o vereador Luiz Emanuel, que é o líder do governo aí, fazer esse debate lá com o executivo, não só para que a matéria não seja vetada e eventualmente se tiver alguma correção a gente já fazer na matéria, ou se o entendimento no executivo for de que a matéria é de competência de lá, que Vossa Excelência também já possa costurar que a prefeitura encaminhe essa matéria para a Câmara e aí, quem sabe aí, Vossa Excelência pode até pedir a urgência da matéria na casa. Valeu, obrigado. Mais um outro, presidente. Vereador Leonil. Eu quero aqui aproveitar, parabenizar a fala do vereador Max. Mais uma vez, parabenizar todos os vereadores que levantaram esse debate aí. Vereador Leonil, a questão de ordem, por favor, no regimento. É rapidinho, presidente. É só aproveitar aqui, o vereador Luiz Emanuel é uma pessoa, um líder nato. Excelência, eu tenho, não vai dar, Vossa Excelência, não, porque eu não dei o minuto à Neuzinha, aí vai ficar não, aqui... Não, eu nem pedi um minuto, eu pedi questão de ordem. Presidente, já que a questão de ordem não tem validade aqui, então eu estou retirando meu pedido de questão de ordem, e aí ninguém também, assim, palco da Enxico e da Francisco, ninguém fala... Por isso que eu estou sendo justo. Não, então, Mais algum líder para encaminhar a matéria? Não havendo mais quem queira encaminhar, o requerimento de urgência entra em votação. Acho que travou. Travou? Vocês estão me ouvindo? Estou ouvindo, presidente. Manda aí, vou mandar então. Vamos lá. Vereador, presidente Kleber Félix, não vota. Como vota o vereador Dalton Neves? Vereador Dalton Neves, ausente. Está tudo tranquilo aí no grupo aí? Não está reclamando que não está conseguindo entrar, não, né? Ok. Então, vereador Dalton Neves, ausente. Davi Ismael, como vota o vereador Davi Ismael? Como vota o vereador Denil Silva? Ausente. Como vota o vereador Leonil Dias? Eu voto sim.
Como vota o vereador Luiz Emanuel? Presidente, voto sim, quero justificar o voto. Ok, excelência. Primeiro, como vota o vereador Luiz Paulo Amorim, ainda de bigode? Voto sim. Como vota o vereador Max da Mata? Sim, presidente. Como vota o vereador Mazinho dos Anjos? Voto sim, presidente. Como vota o vereador Natan Medeiros? Voto sim, presidente. Como vota a vereadora Neuzinha de Oliveira? Eu voto sim, com voto de aplauso, excelência. Como vota o vereador Roberto... Obrigado, Neuzinha. Como vota o vereador Roberto Martins, que tem live daqui a pouco com o prefeito da Serra? Voto sim, presidente. Ok. Como vota o vereador Sandro Parrini? Voto sim, presidente. Quero justificar. Ok. O segundo, então, justificar. Como vota o vereador Vinícius Simões? Voto sim, presidente. Também gostaria de justificar. Ok. O terceiro é justificar. Como vota o vereador Anderson Marinho? Voto sim, senhor presidente. E quero justificar, se possível. Ok, o quarto a justificar. Vou fazer a contagem, doutor Nelson. 12 sim, 2 ausentes. O presidente não vota, requerimento de urgência aprovado. O vereador, primeiro para justificar, vereador Luiz Emanuel. Senhor presidente, senhores vereadores, aproveitar naturalmente para parabenizar o vereador Clebinho pelo projeto de lei. Matéria mais do que oportuna, né, nesse momento. Vejam que o que aconteceu nos Estados Unidos acabou de acontecer aqui no Brasil. Quer dizer, pelo menos foi filmado agora, né? Acontece regularmente no país, mas as cenas que nós vimos na TV parecidas com as cenas americanas não deixa nenhuma dúvida que nós precisamos realmente continuar trabalhando a conscientização coletiva da nossa sociedade em relação ao racismo, né? Guardando naturalmente todos os exageros, resguardando os exageros que acontecem pela militância organizada que muitas vezes se apropria desses temas para poder incutir ideologias doutrinárias no meio de um debate tão importante como esse, que é a preservação da vida das pessoas, sejam elas quais forem. Mas, no caso da população negra, definitivamente ela é aviltada regularmente, precisa ser tratada de maneira diferenciada. Eu queria deixar aqui, mais uma vez, eu sei que às vezes com determinadas coisas que a gente fala, num momento como esse, em sessão, pode ser transformado em outro sentimento, que não é o que eu expressei aqui. Mas vejam, eu acho que é o momento, mais uma vez, refletir, longe de mim, quem sou eu, e nem tenho esse desejo, muito pelo contrário, não tive essa intenção de querer dizer o que o vereador deve ou não deve falar em qualquer momento que ele quiser. Eu digo-se que nós recebemos um convidado aqui pelas mãos do vereador Mazinho dos Anjos para ser homenageado, e só que naquele momento dessa homenagem, eu não acho que ele deve ser, não é oportuno que ele ouça determinadas discussões que nós haveremos de fazer aqui sim, claro que sim, né? Mas fora daquele ambiente onde ele foi chamado, porque ele é um convidado. E na minha família, particularmente, eu aprendi desde cedo que quem convida dá banquete. E trata bem. Tem determinadas coisas que a gente não fala para uma pessoa convidada ter que ouvir. Ele não tem nada a ver com isso. Aquela discussão não tem nada a ver com o convidado. E aquele momento, na minha opinião, sinceramente, nós precisamos refletir. Eu quero só refletir com os companheiros vereadores. Eu acho que a gente precisa aprimorar isso. É uma questão de aprimoramento, é um exercício. Para que a gente não... Porque senão fica constrangedor. Você perde... Estava um momento ali emocionante, os vereadores se emocionando, um negócio bacana. Você vê, nós estamos aqui, ninguém lembrou de oposição em situação, um negócio que é simbólico para a Câmara, né? Eu disse e vou repetir. Eu sou contra o exagero de comendas, seja para quem for, mas essa em particular, ela tem um símbolo, é um simbolismo sensacional para a cidade. É um momento oportuno para a gente fazer toda uma deferência particular à família Pelissari. Foi isso. Não quis abrir nenhum vereador, não tenho intenção de fazer isso, pelo contrário, todo o meu respeito aos vereadores. Luiz, só para aproveitar, estou assinando aqui o autógrafo de lei, tá bom? O senhor pediu. Opa, obrigado, Daniel. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado. Beleza.
De nada. Próximo vereador, vereador Sandro Parrini. Bom, senhor presidente, quero também parabenizar Vossa Excelência pela proposta, dizer que nós vamos acompanhar a aprovação dessa matéria, vamos votar pela aprovação dessa matéria no momento oportuno, no caso amanhã, mas eu gostaria de retornar ao assunto do ITBI rapidamente, até porque eu só tenho menos de 2 minutos, até porque é uma matéria importantíssima, é um tema importante que a nossa região da Grande Maruípe está ansiosa para ver um desfecho feliz com relação a essa regularização fundiária. Quero deixar registrado aqui que o Estado está fazendo sua parte, fez sua parte, de governos anteriores até esse governo atual, mas também participamos com o secretário da SEDURB em algumas reuniões, algumas oportunidades, e a gente está acompanhando de perto essa situação. E dizer que o ITBI é um imposto municipal, quem tem que tratar desse imposto é a Prefeitura de Vitória. Então, cabe à Prefeitura agora, dentro desse contexto, desse conjunto, analisar o melhor para a região, o melhor desfecho para essa situação, né? Dar isenção total, pode dar, ou um ITBI social, um valor simbólico, mas que isso tem que passar pela prefeitura, porque o imposto é um imposto municipal, é um imposto de transmissão de bem imóvel, que é cobrado pela Prefeitura de Vitória. Então, fica aqui o nosso registro de um empenho com relação a essa situação, até porque as coisas estão bem encaminhadas, topografia já, salvo engano, totalmente executada, se faltar, pouca coisa que falta, mas o imposto é tratado pela Prefeitura de Vitória, porque é um imposto municipal. Então, fica aqui o nosso registro. Vereador Vinícius Simões. Ok, obrigado, presidente. Primeiro, quero lembrar do bom senso levantado pelo vereador Luiz Emanuel, da gente separar os momentos de fala, né? Realmente, naquele início da sessão, não era o momento para tratar daquele assunto em respeito, inclusive, ao vereador Mazinho. Mas, como já passamos desse momento, eu quero fazer a seguinte fala aos vereadores que foram colocados naquele meme, naquele primeiro meme, os 5 vereadores que votaram contra a lei. Uma senhora, uma mulher chamada Letícia Ferreira, filiada ao DEM, pré-candidata a vereadora de Vitória, foi lá no seu Facebook, na sexta-feira, às 11h01 da manhã, postar aquela imagem que deu aí 150 comentários, quase 50 curtidas, colocando lembrar desses durante o período eleitoral. Primeiro, eu vou dizer para essa Letícia que ela vai ter que responder na polícia isso. Primeira coisa, porque enquanto a gente deixar as pessoas falarem o que querem e a gente não fizer nada, elas vão continuar falando o que querem e vão criar um caos político na sociedade. Nós temos que dar um basta nisso. E só a punição é que pode dar basta nisso. Vai ter que responder na Polícia Federal, vai ter que responder na Justiça e na Delegacia de Crimes. Porque eu vou entrar, porque eu não sou inimigo das igrejas. Eu não sou inimigo das igrejas. Ela apostou que eu sou inimigo das igrejas. Comentou, reafirmou. Inclusive, a legislação eleitoral, ela diz o seguinte, que não pode fazer propaganda eleitoral antecipada. Propaganda eleitoral é pedir voto, mas é pedir para não votar também. Quando você fala não vote naquela pessoa, é também propaganda eleitoral antecipada. E vai ter que responder por isso. Vai ter que responder. E o engraçado é que na maioria das pessoas que comentaram, terminando, Mazinho, não sei se eu posso dar parte, a maioria das pessoas que comentaram foram a favor daqueles 5 que estavam lá em cima. Olha que coisa. Então, senhora Letícia Ferreira, do Democratas, pré-candidata, se prepare, porque vai ter que responder a todos os meios judiciais responsáveis por isso. E a você que está compartilhando essa notícia falsa também. Mazinho, desculpe, eu não sei se eu posso dar parte no encaminhamento, mas é o recado dado para a Letícia e para todas as pessoas que insistem em contar mentira, espalhar mentira nas redes sociais. Vai responder na Justiça e vai responder para a Polícia Federal.
Ok. Próximo vereador a justificar o voto, vereador Anderson Marinho. Senhor presidente, reafirmar meu posicionamento nesse importante projeto, terá meu apoio amanhã, importante, vários instrumentos no combate ao racismo. Na oportunidade, senhor presidente, vereadores, convidar às 20 horas uma live falando sobre a importância do síndico no combate à violência na família. Estarei na audiência, meu vereador predileto. É mais um instrumento nesse sentido. Quero convidar a todos. Vai ser uma live... Não vai ser muito concorrente com a do vereador Roberto Martins, que a dele vai começar agora às 18h30, às minhas 20 horas. Então, dá para todos participarem, tanto do Roberto quanto da minha. E agradecer ao vereador Sandro Parrini, que, de forma tranquila, dentro dos prazos, mas fazendo gestão, e conseguiu colocar o projeto hoje, ter um ambiente para ser colocado em redação final pela Comissão de Constituição e Justiça. Agradecer ao Sandro e ao presidente que pautou a matéria para que ela possa ser encaminhada à Prefeitura Municipal de Vitória. E, mais uma vez, peço ao presidente que possa preparar o autógrafo de lei para que possa ser encaminhado à Prefeitura de Vitória ainda amanhã, se possível. Obrigado, Sandro. Ok, vereador Anderson Marinho, faremos todos os esforços do mundo para já encaminhar o autógrafo de lei amanhã para a Prefeitura. Vereador, mais algum vereador? Eu quero... Eu, presidente. Tá, eu quero só agradecer aos vereadores, vereador Leonil, só agradecer nesse tempo de 2 minutos, agradecer aos vereadores pelo voto e também, para mim, esse assunto de que pode ou não pode fazer uso da fala no começo da sessão, como o vereador Marques falou, está superado, né? Está superado. Não entrarei mais nesse tipo de assunto, né? Está superado. E também em relação a Letícia Ferreira, que é pré-candidata dos Democratas, ela é de maior, ela é responsável pelos atos dela, né? Ela é de maior, está pelos atos dela. Então, vereador Vinícius Simões, concordo, tem que saber a fonte, né? Da onde foi a fonte, né? Dessas questões. Igual foi publicado, né? Num jornal aí de grande expressão, Gabinete do Ódio, isso não pode acontecer, entendeu? Isso não pode acontecer. Vereador, como eu falei no começo da sessão, o vereador pode discordar, ele pode votar contra, ele pode votar a favor, ele pode se abster, ele pode voltar à sessão, se ele não quiser participar da sessão, e nós temos que respeitar o voto do colega, se ele é contra, se ele é a favor. Jamais, não concordo, não aceito que as pessoas façam essas carinhas, botam ali, entendeu, para ser publicado, eu não aceito isso, não concordo com isso. E, mais uma vez, vereador Leonil, estou à sua disposição aqui na Câmara de Vitória para, se Vossa Excelência precisar, de olhar todos os computadores da Câmara. Estou à disposição de Vossa Excelência, disposição mesmo. Não concordo com isso, não concordo. Porque aqui é o parlamento, você vota, mais uma vez, vota contra, vota a favor, se abstém, discorda, concorda. O ego de aprovar um projeto, ele tem que ser superado. Se meu projeto for reprovado em plenário, eu tenho que superar isso. Fazer outro projeto, melhorar o meu projeto, entendeu? Melhorar o projeto, conversar com a nossa assessoria de jurídica, melhorar o projeto, fazer audiência pública, ouvir a população. Então, lamento também quando acontece isso, Eu encaro isso. Teve um vereador que falou, né, que era até para caprichar na foto, assim, ó, fez a brincadeira. Mas, assim, eu não acho esse momento de brincadeira. Sim, eu acho que o momento, ele é sério. Você tem que... Você acabou meu tempo? Acabou meu tempo. Vereador Leonil, 2 minutos. Eu quero aqui... O Renan? Entender. Você viu aquele negócio da indicação... Desculpa, pessoal. Não, beleza. Recomponha, presidente. Eu quero aqui dizer do meu respeito com o vereador Luiz Emanuel, a minha admiração, meu líder... Entendeu? De repente, vereador Luiz, foi a indignação de ver os nomes, as imagens da gente expostas
naquele fake news, naquele desrespeito, aquele crime, e aí realmente a gente fica indignado, entendeu? E aí eu quero só reiterar meu respeito e o carinho que eu tenho por Vossa Excelência, sabe que... Recibo, sempre... vereador. Eu sei disso. E quero falar, vereador Vinícius, que assim como o que cria o fake news e o compartilha é o mesmo crime, aquele que espalha o fake news, ele também tem a mesma responsabilidade. Nós estamos entrando com ações, porque está chegando informação para a gente que tem até pessoas, políticos pagando pessoas para deturpar o nome de vereadores em rede social. Espalhar o ódio, espalhar mentiras a respeito. Tem gente, a informação que chega, e já levamos para a Polícia Federal isso, que tem gente recebendo R$50 para se submeter a esse tipo de coisa, ok? Então, assim, o caráter é simplesmente algo duvidoso. Isso é grave, excelência, isso é muito grave, hein? Isso é grave, nós estamos já buscando a Polícia Federal, esses compartilhamentos criminosos que estão acontecendo, não vão ficar barato, nós vamos acionar todos os meios legais para poder combater o crime na internet, cibernético, porque isso não vai poder ficar do jeito que está ficando. Infelizmente, está criando uma rede de criminosos na internet e isso nós temos que dar um ponto final. Então, fica aqui uma indignação, por isso que, às vezes, o vereador ele se manifesta, porque ele fica indignado com esses crimes que estão acontecendo de forma desrespeitosa e incontrolável nas redes sociais. Mais algum vereador para justificar o voto? Não havendo mais quem queira justificar, esgotada. Senhor presidente, Bom, vereador Sandro, eu acho que travou aqui na hora. Vai justificar? Eu já justifiquei, eu queria... Não, deixa, eu não vou discutir o item 1 da pauta, não. Se já justificou, já era, Sandro. Tchau. Tchau. Vamos tchau. Deixar para a próxima vereador. Sessão. Até amanhã, vereador. Ok, senhor presidente. Na pauta da ordem do dia, o senhor presidente declara a sessão encerrada, convidando antes os senhores vereadores e vereadora a comparecer à próxima sessão ordinária, a realizar-se no dia de amanhã, às 16 horas, para expediente interno, externo. Ordem do dia,